Muito boa tarde, galera. Bem-vindos à primeira transmissão desse Domingão na Velocidade aqui na Extreme TV. Começando os trabalhos de hoje com a F1 Brazuca na sua categoria máxima, acelerando o fundo no sinuoso circuito internacional da Coreia. E em Hogan, 55 voltas de pura emoção, grid repleto de feras. E você não perde nenhum detalhe aqui na tela da Extreme TV. Momento de Cockpit Extreme Racing. Informações em www.cockpitextremeracing.com.br. E Pratic, tecnologia e informação. Acesse www.pratic.com.br e confira as novidades. Você acompanha nesse momento o Q3, a sessão definitiva que vai definir os 10 primeiros colocados para a corrida. E temos alguns carros largando dos boxes hoje. E também temos novidades no grid com pilotos que subiram da GP2 para F1 e que já vão dando trabalho para a galera mais veterana da categoria. Agora você que está aí assistindo deve estar se perguntando, cadê Bruno Malle? Não é o Malle que costuma fazer F1 da Brazuca? Não é o Ulisses que costuma correr lá na Caterham, fazer vergonha aí para a alegria do povo? Pois é, rapaz, hoje o Malle teve um probleminha com a internet e aliado a isso acabou que eu não consegui fazer o número de voltas necessárias para correr na Coreia. Então uniu-se o útil ao agradável e aqui estou eu para cobrir essa emocionante prova, essa 15ª etapa, para o deleite de todos vocês, enquanto vocês vão acompanhando a parte final do Q3 com o Glauco Pesce liderando com o tempo de 1:37.654. É o único que tem volta cronometrada até o momento. Temos aqui o Jean Fernandes também em sua volta de aquecimento. Vamos só ver esse finalzinho de volta aqui com o Glauco. Já vem pra recolher para box. Então vai ficando por enquanto mesmo com o tempo de 1:37.06. Temos também outros pilotos fazendo volta aí. César Cortez vem trazendo aí a sua HRT para o Q3. Já vai um desempenho muito bom aí. Um detalhe importante a ser lembrado, que no Q2 nós tivemos a sessão com chuva, então alguns pilotos aí não fizeram voltas, não cronometraram voltas, então vão largando em posições mais atrás. O terceiro colocado, você vê aí o Laércio Assis, vem com tempo de 1:42.569, vai passando um pouquinho alto ali em relação aos líderes. Leonardo Lino vem na quarta posição para abrir volta, agora 3:20.06 restando para o final da classificação. Temos também na nona posição o Antenor Júnior, vem aí com a sua Lotus F1, ele que vem correndo sozinho, já que o Jonatas hoje está como diretor de prova, ele e o Ícaro Moreno, Ícaro que participou ontem dos comentários da Fórmula Renault, uma etapa bastante polêmica aí, muitos incidentes, bandeiras amarelas e tudo que a gente imagina aí numa prova aconteceu ontem na Fórmula Renault, e vamos torcer que dê tudo certo nessa etapa de hoje. João Petri segue ali com a McLaren na sétima posição, vai levando para box, não tem volta cronometrada ainda. Vamos aqui também com o sexto colocado, que vem para abrir volta. Tem uma galera que não abriu volta ainda, hein? Tem uma galera considerável que não tem volta cronometrada, e você também não perca tempo, hein? Você pode e deve mandar aí o seu recado utilizando o nosso chat e também o Fala Galera, participando de maneira interativa da nossa transmissão, mandando o seu salve, sua torcida, sua aposta para o seu piloto de preferência e também mandando aí o seu recado que a gente lê durante a transmissão, e chame também os seus amigos pelas redes sociais, Twitter, Orkut, Facebook, MySpace, tudo que for possível para vir acompanhar essa emocionante etapa aqui no circuito coreano. Com certeza você não vai se arrepender. O máximo do automobilismo virtual vai sendo posto à prova aqui nessa primeira prova do domingo, 16:06 pelo horário de Brasília. Vamos aí, você vê o Jean Fernandes, vem coladinho com o tempo do Glauco Pesce, vem o piloto da Williams com, por enquanto, o sexto, com a sexta posição, não vem com volta cronometrada ainda. Você vê aí já na parte final da pista, vamos aqui com o João Petri também, vem abrindo volta, vamos aí no minuto final. Werner Marotti vai ficando com o oitavo tempo por enquanto, tá aí com a Caterham, não fez volta cronometrada, vai largar realmente
ali na oitava posição. Vamos ver aí o Jean, vem beliscando aí a segunda posição, vem jogando o César Cortez para terceiro. Alguns carros não vão terminando aí a sessão, não vão completando voltas. Vamos para o minuto final. O Jean não consegue bater o tempo do César Cortez, fica aí com o terceiro tempo. Glauco vem sobrando, hein? Glauco já vem conseguindo aí se manter na pole position. Vamos aqui com o João Petri, que vem marcando volta, vem para abrir a sua volta. E um detalhe, né? Você que está acostumado a acompanhar as transmissões aqui da F1 deve saber aí que quem vem liderando com folga o campeonato é Caio Rossi, piloto da Mercedes, mas que não tá na pista. Cadê o Caio? O Caio vai largar dos boxes, rapaz. O Caio foi punido na etapa passada e vai largando dos boxes na etapa de hoje. Então vai tendo aí um grande trabalho o Caioba para essa prova. Mas o Assis está ali representando. Vem aí, por enquanto, na quinta posição. Silvio Brizzi é o sexto. Você vê aí 10 segundinhos restando para o final. Vai conseguindo passar no último instante João Petri para tentar marcar a volta. Qualquer tempo que ele fizer, ele já ganha a sexta posição, porque o Silvio Brizzi, que é o sexto colocado, não tem volta cronometrada. Nem o nono colocado, o Antenor Júnior, e o Isaú Araújo. O Isaú Araújo vem na décima posição, pelo menos é o que consta aqui, ó. Tá aí com o carro da Marúcia. Não marcou o tempo. Vamos aqui com o João Petri, vem com o carro da McLaren. Ele que vem como piloto da GP2, ele que subiu para F1 nessa terceira parte do campeonato, ao final da T2 da GP2. Ficou aí com a terceira posição, subiu junto com o Thiago Barbosa e Tami Ascioli. Tami Ascioli que ficou na segunda posição do campeonato, né? Ele que tinha conseguido o título, né? Ele tinha conseguido o título na pista, mas aí por uma falta do envio do log, acabou que o simulador não gerou aí o log da corrida dele. Então, como regra da F1 Brazuca, que ele acabou sendo desclassificado e por consequência perdeu o título para o Thiago Barbosa. Mas os dois estão aí representando na categoria máxima da liga e vão brigar de igual para igual aqui no circuito coreano. E tá aí João Petri, já o cronômetro zerado há bastante tempo. Você vai vendo aí o Petri tentando pegar pelo menos a sexta posição do Silvio Brizzi, piloto da HRT. Vamos aí nas últimas curvas. Vai fechando a volta João Petri, vem para fazer 1:39, 1:40, vamos ver. 1:40.2, quarta posição para o João Petri. Tá aí o piloto da McLaren fechando na quarta posição. Temos aí o Laércio Assis na quinta. Depois aí o Silvio Brizzi e o Werner, rapaz. O Werner vai representando bem aí a Caterham, largando na sétima posição. Vamos virar para a sessão de warm-up. Mais 5 minutinhos aí para uma possível edição de grid. Qualquer outro detalhe a ser arrumado aí pela direção de prova e vamos para a corrida. 55 voltas de pura emoção. E olha a chuva, hein? Olha a marvada aí, rapaz. Olha a marvada chegando. Será que vamos ter chuva? Será que vamos ter chuva nessa prova? Será que vamos ter pista molhada durante as 55 voltas? Fica a expectativa, hein? Vamos só aumentar aqui o som. O som do simulador, vamos colocar um pouco mais pro alto aí, para que você possa ouvir melhor o som desses motores. Você vê que a galera vai saindo aí, o Glauco vai aproveitando esse período de chuva para treinar um pouco em pista molhada. Durante grande parte dos treinos realizados durante as semanas, durante os 15 dias aí, na verdade durante os 7 dias, né? Durante os 7 dias que antecederam essa etapa, grande parte foram com chuva. Então pode ser aí mais uma corrida hoje com pista molhada, ao contrário do que aconteceu na F1 Real. Tinha gente até especulando a possibilidade de um tufão na hora da corrida, mas nada disso aconteceu. Outros tantos fatos aconteceram durante a prova. Pneu furando, carro queimando, muita coisa. Piloto kamikaze. Foi uma corrida
que não teve aí muitas e muitas ultrapassagens, mas teve muita emoção. Foi, valeu aí ficar acordado de madrugada para assistir a etapa da F1 Real aí na Coreia do Sul. Vamos aí só para os últimos detalhes. Vamos esperar aí todo mundo se acertar, a direção de prova arrumar todo o grid, toda a edição de grid para a etapa de hoje. E vamos para a corrida. Vamos ficar de olho aí nessa etapa, enquanto você vai vendo o Glauco com a sua Ferrari. Depois aí o César Cortez, a melhor posição que o Cortez já largou na vida dele. Segunda posição aqui na Coreia. Aproveitou-se que alguns pilotos não fizeram voltas. Vai tirando proveito aí o Cortez com a sua HRT figurando ali na primeira fila. Já chegando também aqui no servidor o Jean Fernandes. Ele foi dar uma reinicializada ali no simulador. Ver se está tudo em ordem aqui, se não tem nenhuma posição alterada, nenhuma posição errada. Por enquanto, temos 16 carros na pista hoje. Algumas faltas aí, tivemos a falta do Jonas, que vai cuidar da direção de prova. Vamos tendo também a falta do Sérgio Wolfesgrau, também ausente da etapa de hoje. Estou procurando o Tami Assioli, mas o Tami Assioli está aí no grid. Eu acabei ficando de fora também. Temos aí o Sandro Lima, que não vai poder correr hoje. Mas a galera que tá buscando, tá lutando pelo campeonato, tá aí. Tá aí na pista hoje. E por falar em campeonato, vamos passar aqui a classificação atualizada para vocês. Rapidinho. O Caio Rossi vem na primeira posição com 226 pontos. Seguidos aí pelo Jean Fernandes com 153. A diferença substancial aí do piloto da Mercedes para o da Williams. Depois na terceira posição, Adriano Freitas vem com 117. Na quarta posição temos o Jonathan Soares com 107 pontos. E Thiago Barbosa vem na quinta posição com 83. Leonardo Lopes é o sexto com 78. Mas o Leonardo Lopes teve que se ausentar do campeonato. Mas ainda figura como sexto colocado. O Rômulo Silveira também. Rômulo que vai correr aí, se não me engano, de GP2. Vai ficando de fora dessa terceira parte do campeonato. É o sétimo com 62 pontos. Depois temos Gustavo Nares na oitava posição com 75. Temos o Sérgio Wolfesgrau, Mila Power aí, como é conhecido. O AV, o nono colocado com 57. E o João Bregonce vem aí com 52 pontos. Vem numa temporada difícil, o Bregonce não vem se encontrando com bons resultados. O máximo que conseguiu foi uma segunda posição na Austrália. E também resultados abaixo de quinto lugar. Então vai tendo uma temporada difícil o Bregonce. E o Glauco vem ali na 11ª posição, coladinho com ele, com 51 pontos. Então a galera vai dar uma bagunçada geral nessa tabela de classificação. Agora vamos aguardar o cronômetro zerar e vamos conferir a largada, né? Também um momento aí bem tenso, né? Isso não só na Brazuca, mas em qualquer outro campeonato, em qualquer outra liga, é sempre um momento aí de apreensão. E a gente vai acompanhar aqui todos os detalhes e vamos dar uma volta aqui nos pilotos que vão dando volta. Você vê aí o carro da McLaren. Vamos ver se tem mais alguém aqui rodando. Você vê ali a Marúcia. A Marúcia do Isaú Araújo. Sinto falta do Leonardo Lino, mas o Leonardo Lino tá lá atrás, ó. Ele que tinha a chance de ficar entre os 10 primeiros colocados. Eu não tive como pegar aqui a posição que ele ficou no final do Q3. Mas vamos esperar aí a ida para a corrida, assim a gente vai passar o grid um por um para vocês. E a galera que acompanha a GP2 e a Fórmula Renault também tá aqui de olho, tá acompanhando para ver como é que tá a galera da categoria de cima, né? A categoria onde os pilotos teoricamente vão ter que dar o exemplo para os mais novos. Então vão procurar brilhar aí nessa etapa da Coreia e vamos para a sessão de corrida. Tá aí, sessão de corrida, sessão com tempo limpo, hein? Sessão com sol, 23 graus,
Na verdade, é 23 graus, 28 graus a temperatura na pista. Você vê aí o carro do Glauco. Você vê todo o grid aí passando na tela para vocês. Vamos aí para o grid, para a grelha de largada. Vamos ficar a cargo do Glauco aqui, que vai nos levar para a grelha de largada. Todos os pilotos aí devidamente alinhados, faltando o sexto colocado ali, hein? Vamos aproveitar agora e passar o grid para vocês. Você vê aí o carro, a Ferrari do Glauco Pessi, com o pneu super macio, vem na primeira posição. O segundo colocado é o César Cortez. Agora eu vou abaixar um pouquinho aqui o simulador. Tá aqui a HRT na segunda posição. O terceiro colocado é o Jean Fernandes com a Williams. E na quarta, o Leonardo Lino. Ele sempre estava sentindo falta, vai largar na quarta posição o piloto da Ferrari. Quinto colocado, o João Petri. Vem aí com a Mercedes. Sexta posição, o Laércio Assis, que não foi para a pista. Sétima posição para o Silvio Brisa. E oitava colocação para o Werner Marotti. Tá aí o Werner, vamos desejar boa sorte para o Werner, que está de pneu médio para a prova de hoje. Nona posição para o Antenor Júnior, que vem de super macio. E na décima, a Marúcia dos Araújo. Décima primeira posição, Rodrigo Figueira. Com a Force India. Décima segunda, outra Force India com o Gustavo Nares. Décima terceira posição para o Vinícius Martins, que também está ali no box. Décima quarta posição, Thiago Barbosa, que está aí, vai largar dos boxes com a Red Bull. 15ª posição para o Caio Russo, que já está ali, mano. Já está guardando logo na frente aí, ó, do sinal do box. E na 16ª, o Tami Ascioli. Tivemos aí algumas faltas, como foi dito. Esse é o grid para a prova de hoje. Vamos aqui com o Glauco Pessi conduzindo todo o pelotão. E vamos também passar as informações dos pneus, né? Os pneus da prova de hoje. Você vê, vou só pegar aqui as informações para vocês. Temos aí o pneu super macio e o médio para a prova de hoje. São os compostos que vão ser utilizados aqui na Coreia. Já vamos chegando aí de volta ao início do grid, na reta dos boxes. O César Cortez já chegou ali. Todo mundo já se alinhando, devidamente alinhado. Você vê ali os outros carros um pouquinho mais lá na frente. Vamos aí para a largada, 55 voltas de pura emoção. O Werner vai se dar bem, que vai largar com a parte livre ali da pista, sem maiores interferências. Vão se acendendo as luzes, as quarta luz, quando todas elas se apagarem, tá valendo! Motores do giro máximo aqui na Coreia, mais uma etapa, 15ª etapa da F1 Brazuca. Vamos travando a câmera aqui, todo mundo vai passando relativamente bem, tem a galera que vai ficando lá atrás, só esperando para ser dado o sinal verde, e a diferença é grande até o final da primeira parcial. Vamos aí com o Glauco Pessi. Jean Fernandes segue na segunda posição, já ganhou a posição do César Cortez. O Leonardo Lino continua na quarta. Vamos sempre travando aqui a câmera para vocês. Passam todos os carros, olha só o toque, sobra pro Leonardo Lino. Vai ficando aí sem asa dianteira, vai já tendo prejuízos o piloto da Ferrari. A galera lá de trás ainda não saiu. Você vê aí, ó, o Caio tá só esperando a largada. Vamos ver aqui todo mundo largando também. A segunda largada, temos 5 carros para largar dos boxes hoje. E agora vai largando. Olha só a disparada que deu ali o Thiago Barbosa. Já passou o João Petri. Vamos voltar lá para frente. Glauco Pessi segue na ponta. Na segunda posição segue aí o Jean Fernandes e o César Cortez. Na quarta, olha quem é o quarto, amigo. O Werner já tá na quarta posição de pneu médio. Vai segurando o pelotão aí, vai trazendo com ele Gustavo Nares, Antenor Júnior, Rodrigo Figueira e também o Silvio Brisa. Você vai pra passagem aí, o Werner. Espalhou um pouquinho o Werner. Tem que tomar cuidado, atenção, já perdeu a posição. Stop and go para Antenor Júnior causar acidente no setor 1. Você viu aí, ó,
foi dada já a punição para o piloto da Lotus, depois do incidente dele. Olha só, um toque ali, perdeu o ponto. O Werner segue aí na quarta posição, na verdade na quinta posição, perdeu a posição para o Gustavo Nares. Você vê a passagem dos carros aí na primeira volta, o Glauco Pessi já vem pela reta oposta com folga, hein? Já abriu um caminhão de vantagens para o César Cortez, que ganhou a posição. Daqui a pouco vamos ter asa aberta por aí. Na próxima passagem vamos ter DRS funcionando a pleno vapor. E aí vamos ter as brigas de fato por posições. Olha o Cortez conseguindo se defender do Jean Fernandes, vai fazendo um ótimo início de prova, piloto da HRT. O Werner já deu uma espalhada, já perdeu a posição pro Gustavo Nares. E já perdeu também pro Rodrigo Figueira. Silvio Brisa vem também pra casa. Vamos lá na briga da sexta. O Werner continua aí se defendendo. Vamos tomar cuidado aí, Werner, pra não ter nenhum problema. Passa ali o fumegante Figueira na quinta posição. Gustavo Nares é o quarto. São as duas Force Indias aí em posições ótimas nessa prova. Antenor Júnior tá ali na oitava. Já vai cumprir punição. E vamos lá também no outro lugar do grid. Vamos lá na outra parte. Olha o Tami Assioli ganhando a posição de novo do Thiago Barbosa. O Thiago recupera. O Caio Russo vai ficando lá para trás. Vai tentando fazer uma corrida de recuperação. Laércio Assis vai largando lá na 15ª. E vai dividindo. Atenção, posição stop and go para Silvio Brisa. Mudança brusca de linha de direção. Tá aí, ó. Lembrando sempre, você só pode mudar a linha de uma vez, apenas uma vez. Então, vai tomando aí um puxão de orelha o piloto da HRT. Olha o Antenor já passou o Werner vai perdendo posições a cada volta. Mas o Antenor vai tendo que acelerar aí para não perder muito tempo, porque já vai ter que cumprir stop and go. E olha o Glauco Pessi, volta mais rápido. Você vê aí o Tami Assioli, Tami e Thiago Barbosa, os dois aí que se degladiaram na GP2, agora estão andando juntos na F1 e vão prometendo briga, hein? Vão prometendo briga. Só torcendo para um safety car para conseguir chegar aí de fato na galera lá da frente. Você vê o Caio Russo ali no meio também. Vamos lá na 15ª, Laércio Assis. 16º, Vinícius. O Laércio vai fumando um pouquinho aí, mas vai na batalha, vai na luta. Silvio Brisa vai aí cumprindo seu stop and go. O Glauco Pessi segue aí na primeira posição. E na segunda tá toda aquela bagunça. Você vê aí o Jean Fernandes já fazendo a ultrapassagem. Toda a galera aí andando colada, colada, colada. Olha o Four Wide na curva. Duas Force India, uma HRT e uma Williams. Olha só, hein? Os quatro andando juntos, hein? Os quatro andando juntos e o Tami Assioli vai voando. Olha só os quatro ali se degladiando. O César Cortez já tirou um pouquinho o pé. Falou: ah, vocês que se virem, hein, rapaz? Vocês são brancos, que se entendam. Eu vou ficar aqui assistindo de camarote vocês se matarem. E olha só o carro da Force India tentando por dentro fazer ultrapassagem. Gustavo Nares e Rodrigo Figueira andando colados ali na curva. Já passa o Cortez, já passa ali o Gustavo Nares. Já vai ganhando a posição do Gustavo Nares, já vai deixando a Force India pra trás. Agora vai atrás da outra. E com isso o Jean Fernandes vai seguindo na segunda posição. Não muito tranquilo. Vamos ter que ficar lá e cá, porque tem na 7ª também tem troca de posição. O João Petri pra cima do Werner. E o Antenor segue aí na pista, ainda não cumpriu sua punição. Vamos lá na parte de trás, na parte da frente. Vamos aqui com o Jean, vamos lá também pegar o Rodrigo Figueira. Vai abrir a asa o Figueira, hein? Você vê aí a aproximação, vamos ver na reta. Joga uma curva para a esquerda, agora outra para a esquerda. Você vê a câmera com visão para o carro do Silvio. César Cortez que já abriu a asa. César Cortez já abriu a asa. Você vê também ali o Gustavo Nares de asa aberta. Parece que o Figueira não abriu a asa ainda. Não sei se está com algum problema ali, mas não conseguiu abrir a asa. Mas o Cortez consegue ficar com a segunda posição. Vai conseguindo se manter aí. Mas agora já perdeu ali de novo. Vai mergulhar para dar a fazer ultrapassagem. O piloto da HRT vai fazendo ótima prova, o César Cortez. Cortez que veio da GP2 no final da primeira temporada. E já vem aí fazendo bonito com a HRT nessa prova da Coreia. E você vê os quatro andando juntos. É a briga do momento. Lá na 9ª tem Antenor Júnior e Silvio Brisa também andando juntos, hein? HRT e Lotus. Coladinho ali coladinho o Antenor Júnior, já passou de passagem ali
na reta e o Cortez deu uma espalhada. Pisou na linha, aí não teve jeito. Pisou na linha, escorregou e agora vai para recuperação. Enquanto isso, o João Petri vem para caça, rapaz. Vem para pegar aí o piloto da HRT. O Werner já ficou para trás, é o sétimo, mas vai andando bem aí. Vamos na 11ª, que tem o Leonardo Lino e Tamacioli. O Tami vai abrindo caminho, vai deixando o Thiago Barbosa lá para trás e vai tentando chegar aí no piloto da Ferrari, vai tentando ultrapassar e com isso tentar chegar no Silvio Brisa, que é o décimo, e aí sim entrar na zona de pontuação. Vai freando tudo que pode ali o piloto da McLaren. Vai por fora, você vê ali o Thiago Barbosa e o Caio Rossi. O Caio não vem fazendo uma boa prova, vem na recuperação, mas não vem conseguindo ganhar muito. É somente o 14º colocado, o Caio Rossi. E já passa o Tamacioli, assume a 11ª. Vamos lá na parte da frente de novo. O Rodrigo Figueira segue na segunda posição. Jean Fernandes é o terceiro, Gustavo Nares é o quarto, César Cortez é o quinto e o João Petri é o sexto. E os Werner ainda segue ali na batalha, segue na luta aí para conseguir pegar a posição do piloto da McLaren. E o Isaú Araújo tá ali na 8ª posição. 4 voltas apenas completadas. Já tivemos várias trocas. Enquanto Glauco vai sozinho, hein? Glauco vai sozinho. E tivemos troca de posição. E o Rodrigo Figueira parece que deu uma errada, hein? Vou ter que buscar aqui no replay o que que aconteceu com ele. Olha, foi... acelerou antes do tempo. Perdeu o carro, saiu de frente ali. E com isso perde aí 2 posições, voltando às imagens ao vivo. O Gustavo Nares com isso assume a 3ª posição. Vamos na 9ª. 9ª teve Silvio Brisa também errando. Deixa eu só conferir aqui. Ele vinha no ataque aí do Antenor, olha só. Olha a batida. Batida forte. Agora quem levou a... Quem foi a culpa? Deixa eu... Fechou a porta o Antenor, hein? Antenor fechou a porta de uma maneira muito estranha aí, leva a pior o Silvio Brisa, vai ficando sem asa dianteira. O pessoal tá bem afoito nessa prova, hein? Tá bem afoito, vão ter que tomar cuidado. Vamos lá na 2ª posição que ainda tem briga. Jean Fernandes e Gustavo Nares. É a briga. Stop and go para Antenor Júnior causar incidente em cima de Silvio Brisa. Olha aí, ó. Pessoal rápido no gatilho, já mandou a punição aí pro Antenor, que fechou a porta da hora que não devia. Acabou aí prejudicando o piloto da HRT, o outro piloto companheiro de equipe do César Cortez, que está ali na 5ª posição, sofrendo, amigo, sofrendo com o João Petri, hein? Vai colocando de lado o João Petri, que hoje vem aí com o carro da McLaren, mas que está ali embaixo do macacão com o símbolo da Ghost Racer, vem representando também a Ghost, não só ele, mas também como o Tamacioli e o novo contratado, né? O novo contratado da equipe, Caio Rossi, que vai aí abrindo o caminho e tentando passar o Leonardo Lino, vem tentando chegar no Thiago Barbosa. Os dois vão andando lado a lado. O Thiago vai ficando aí com a 10ª posição. Caio Rossi é o 11º. Vai entrando na zona de pontuação. O Thiago Barbosa vai garantindo já um ponto para quem largou do box. Tá no lucro, hein? Tá no senhor lucro, vai conseguindo galgar posições aos pouquinhos. Vai levando aí a Red Bull para mais um lugar aí entre os 10 primeiros. Eu estou sentindo a falta do Bregonce, rapaz. O Bregonce parece que não largou. Teve algum problema aí o outro piloto da Red Bull. Vai ficando de fora da prova. Ele que vinha treinado bastante, parece que não chegou a largar hoje. Mas vamos lá, vamos ficar de olho ainda na briga da segunda. Vamos aqui com o Jean, vamos ficar de olho nessa briga que tá intensa aí do Gustavo Nares com o Jean Fernandes. Vamos aqui de carona com o Jean. Tamacioli vai fazendo volta mais rápida. É pneu médio contra pneu super macio. Olha o toque. Olha um toque de leve ali do Nares no Jean, mas vai fazendo fair play, vai deixando ali o piloto passar.
vai seguindo aí na segunda posição o piloto da Williams. Enquanto isso, o Glauco Pérez vai sobrando, hein? Já abriu 17.9 em relação ao Jean. Vai uma vantagem robusta ao piloto da Ferrari. Agora é só torcer que não aconteça nada aí com o Glauco, que ele tem sempre problemas aí externos, ou luz, ou internet, alguma coisa acontece aí com o Glauco. Mas ele vai fazendo a parte dele, vem para abrir a volta de número 7. E daqui a pouco vamos ter aí paradas nos boxes, porque a galera tá de pneu super macio e ele não dura mais do que 10 voltas, hein? O pneu super macio costuma não durar muito. Então, já já vamos ter pilotos indo para box. Tivemos aí pilotos que já foram para cumprir punição. E aqueles que largaram dos boxes, que vão poder andar um pouquinho mais. E vamos lá na décima. Lá na décima tem Caio Rossi fazendo a ultrapassagem em cima do Thiago Barbosa. Vamos ver se o Thiago vai dar o troco. Vem chegando também Leonardo Lino ali no embalo. César Cortez vai fazendo a volta mais rápida dele, 1:44.4. Mas por enquanto ela ainda tá na mão do Glauco Pérez, 1:40. Não, na verdade não, tá na mão do Tami Ascioli, 1:42.4. Tá andando muito mais rápido que inclusive o líder. E olha o Caio espalhando ali, quase que meteu o carro no muro. E vamos no ataque aqui do Thiago Barbosa, o piloto da Mercedes. De lado, já vai para passar para garantir mais uma vez a décima posição. Thiago Barbosa e Leonardo Lino vem no embalo, vem para ganhar duas posições o piloto da Ferrari. Já vai numa ultrapassagem sensacional, Leonardo Lino. Vai ganhando a posição e vai perdendo também. Mas fez bonito. Deu ali para aparecer e agora cortou ali a pista, perdeu o ponto de frenagem. Vamos ver no replay, porque foi uma senhora ultrapassagem, rapaz. Vamos ver o pulo que ele deu, olha só, não quis nem saber, foi por dentro. Ensina ao massa Leonardo Lino, olha só, é assim que se faz. É assim que se faz, passou ali bonito, fez bacana, fez legal aí o piloto da Ferrari e ainda segue a briga do Thiago Barbosa com o Caio Rossi. E lá na frente tem Glauco Pérez indo pra box, saindo dos boxes agora. Figueira fica com a segunda posição, Jean é o primeiro. Glauco fica com a terceira posição, João Petri é o quarto. Na quinta posição temos saindo agora o Gustavo Nares. Passa aí o Werner na sexta, na quinta posição agora. Vamos ficar de olho nessa linha do box, também é muito importante. Aí muita gente na Renault ontem foi punida por causa disso. O Leonardo deu um passeio, foi comprar um terreno ali no terceiro setor. Vamos para mais uma passagem, Thiago Barbosa, Caio Rossi e Leonardo Lino. Na 14ª tem Vinícius Martins brigando aí com Silvio Brisa, que teve que fazer uma parada antecipada depois do problema no carro. Vai botando pressão para cima do piloto da Williams. O recado chegando aqui no Fala Galera. Tem uma mensagem do Matheus aqui. Olá, minha primeira mensagem aqui, já tinha visto algumas transmissões, mas nunca tinha falado nada. Boa sorte para vocês, Dexmi TV. Então fica aí o agradecimento ao Matheus e a todos que estão acompanhando. Tem aqui o Fábio Muniz, o Flávio Ferreira, Flávio Pereira, o Vinícius Lengruber, o Marcelo Melo, o Rodrigo Campos e o Thomas. Então chame mais gente, chama a galera aí para participar, assistir essa emocionante prova. Vocês estão vendo aí que está sendo muito bacana de se ver. Várias ultrapassagens, o piloto da Williams vem aí passando o Silvio Brisa, reultrapassando. Vamos lá ver as brigas nos outros pontos. A briga do Thiago Barbosa com o Glauco continua, hein? Os dois andando juntos ali, andando sempre próximos. A gente vai pegando as mensagens aqui, chegando no Fala Galera. Tem também o Rodrigo Marques. No dia que vem acompanhar você correndo, você não tá na pista. Tudo na paz, boa transmissão. Manda um abraço aí pro Gabriel Patrulli, pra mim e pra escuderia Fanatic Race da Turismo Light, da Brasil Team, que manda um grande abraço pra todos os pilotos da Liga F1 Brazuca. Boa corrida a todos. Então tá aí. Um
O abraço só não mandou os abraços para as patroas, né? Como sempre manda aí o Rodrigo Marques e o Patrune. Os dois que sempre acompanham as transmissões da Xtreme TV vão aqui acompanhando essa belíssima prova. Eu acho que se eu tivesse ali, essa corrida não teria a mesma beleza. Rapaz, ia ter um tom meio tragicômico. Então é melhor que eles fiquem brigando aí de uma maneira mais aberta. E você vê a abertura de asa aí do Thiago Barbosa. Fechou. Vai passando aí o Thiago Barbosa. Agora para assumir a nona, a oitava posição, na verdade. Agora a briga pela oitava. Já que teve gente que parou nos boxes. Você vê ali também o Tami Ascioli, Laércio Assis também nos boxes. Vinícius Martins brigando ainda com Silvio Brisa. Os dois vão juntos ali. Vamos com Brisa. Vai fazendo a ultrapassagem aí o Silvio Brisa, vai deixando o Vinícius Martins ali para 13º e vamos de novo na oitava. E tá piscando toda hora esses dois, rapaz. Caio Rossi e Thiago Barbosa, e os dois vão se respeitando muito bem. Vai ser muito bacana de se ver. E lá atrás também tem, na décima, o Tami Ascioli passando o Leonardo Lino. Vamos aqui vendo uma briga, depois vamos vendo outra aqui no S. O Lino deu uma espalhada agora. Recado também do Sandro Lima, que era para estar na pista hoje, mas não está, não pôde comparecer por compromissos pessoais. Mas semana que vem estarei firme e forte. É, semana que vem tem Suzuka, hein? Semana que vem tem Suzuka. Olha o Caio já indo para box. Ih, foi lá fora o Caio. Forçou muito ali na hora de fazer a curva. Caio vem fazendo aí a sua parada. O Werner também vem saindo. Deixando aqui o Werner saindo na 10ª posição. Ele que largou de pneu médio, vai fazendo mais um stint de médio. Tivemos aí o abandono do Antenor Júnior. Vai sendo o primeiro abandono da noite. E lá na 7ª, Tami Ascioli ultrapassa o Thiago Barbosa, hein? Olha, vai tentar dar o troco agora o Thiago. Já vai ficando ali por fora. Vai tentar por fora mesmo? Não, aí é difícil. Aí é complicado. E tem carro parado ali do Isaú, hein? Isaú tá com a sua Marúcia parado ali na 15ª posição. Vamos ver se a gente consegue ver o que, que aconteceu ali com o carro dele. Foi alguma batida ou simplesmente estourou o motor. Mas não vamos ter bandeira amarela porque ele está num ponto ali seguro. Parece que já faz um certo tempo. Mas vamos lá. Ele já estava sem a asa. Já estava um bom tempo ali sem a asa. O replay faz tempo aí, ó. Já estava com problemas ali, aí foi espalhando. E tá ali parado. Então vai abandonando a prova o piloto da Marúcia. E vamos lá ver o Tami Ascioli na 7ª posição. Thiago Barbosa vem pra box. E vai fazendo volta mais rápida. Tami Ascioli, rapaz. O cara saiu da GP2 com sangue nos olhos, hein? Você vê aí o Tami Ascioli 1:41.929. Volta muito rápida dele. Enquanto o Glauco nem 1:42 chegou ainda. Então é simplesmente questão de tempo do Tami Ascioli chegar no líder. A diferença é de 49 segundos, mas do jeito que tá tirando aí o Tami Ascioli ali na 7ª posição, já ele chega no Glauco. Tá de pneu super macio. E recado do Marcelo Melo também, Marcelo que venceu a etapa da Coreia ontem da Fórmula Renault, tá aí no aguardo do Safety Car pra ver se dá aquela emoção na relargada. Um abraço pra galera que tá fazendo bonito, o nível é muito bom. A galera, tivemos aí alguns incidentes no começo da prova, mas agora o pessoal deu uma acalmada. Vamos lá na 11ª, que tem ali o Thiago Barbosa e o Silvio Brisa andando juntos, a diferença é de menos de um segundo. São dois que vão andando próximo. Você vê ali o carro do Isaú, que não saiu ainda da pista. Ainda
pelo fato de estar no lugar mais seguro, não vai aí oferecendo problemas. Por enquanto, na primeira posição você tem aí o Glauco Pesce, na volta de número 12, segunda posição para o Jean Fernandes, e olha o Tami, 1:41.9, terceira posição para o Rodrigo Figueira, quarta posição para o Gustavo Nares, quinto colocado é o João Petri, sexta posição para o Tami Acioli. Na sétima temos aí o Leonardo Lino, oitavo colocado o Werner, e na nona posição o César Cortez, saindo dos boxes. Agora na décima, porque o Caio assumiu a nona e, rapaz, rabiscou a pista, hein? Rabiscou esse... essa pincelada aqui no concreto é dele, rapaz. É dele. Tá aí. Tentando chegar no Werner. O Werner que virou a última volta em 47-0, enquanto o Caio fez em 42-0. Então, na próxima volta, deve estar chegando aí no Werner o Caio Rossi. Na 11ª posição, Thiago Barbosa, chegando aí no Cortez. Silvio Brisa com a HRT é o 12º. 13ª posição para o Vinícius Martins, trazendo o Laércio Assis na 14ª com a sua Mercedes. 15ª posição para o Isaú, que já recolheu. E na 16ª fica aí o Antenor Júnior e responde com volta mais rápida Jean Fernandes. 1:41.798. Vai chegando, tirando a diferença ali para o Glauco Pesce. Já tá na visão, já tá ali no, os dois na mesma reta. Enquanto o Glauco tá rodando em 43. Vamos só ver aqui o composto do Glauco. Vai de pneu médio, enquanto o Jean vai de super macio. Vai conseguindo tirar essa diferença toda em decorrência do pneu. E olha só, na próxima volta o pessoal já tá em 40. 41,436, baixou com propriedade, hein? Baixou ali quase 3 décimos a volta do Jean Fernandes. Tá aí o João Petri em mais uma passagem. O pessoal vai respondendo à altura com voltas e voltas e voltas mais rápidas. Daqui a pouco, outra parada no box, outro stint nos boxes. Vai se iniciando, enquanto vai ocorrendo um baile aí de trocas de pneus, de estratégias, lembrando aí que o composto é obrigatório, a troca de compostos, pelo menos utilizar uma só vez. A maioria segue aí usando o super macio. Você vê Silvio Brisa. Você vê Silvio Brisa pro ataque do César Cortez. O Thiago Barbosa já passou, nem tomou muito conhecimento. Você vê ali como vai ficando a briga em casa. Recado também do Fábio Muniz aí, mandando um abraço para todos, mandando aí a boa sorte e a energia positiva para a galera que tá na pista. Temos 14 voltas completadas de 55. Olha como o Brisa fritou o que podia e o que não podia para não bater no companheiro de equipe. Silvio Brisa que vem aí com o carro da HRT, que por baixo do macacão tá ali com o símbolo da KBR. Tá aí numa corrida de recuperação e deu, induzindo o companheiro ao erro. Aí já passou, já ganhou aí a 11ª posição. Enquanto o Thiago Barbosa tá ali na décima. E olha só, 41,3, hein? E vai baixando e vai baixando. A volta mais rápida. Já a gente vai chegar na casa de 40. Tami Acioli já é o sexto e na quarta tem troca. Teve troca do Gustavo Nares e João Petri. João que vem chegando aí, tentando beliscar o pódio. A diferença dele pro terceiro colocado é de 12 segundos. Tem 12 segundos para chegar no Rodrigo Figueira na outra Force India, que é o terceiro colocado. Deixa eu achar aqui o Figueira. Terceira posição aí, pneu super macio, e o Petri também de pneu super macio. Então, vai sendo uma briga de igual para igual com relação aos compostos. E vamos lá na oitava. O Caio já passou o Werner. Vamos ver se o Werner vai conseguir dar o troco. Vamos ver se ele vai mergulhar, hein? Se mergulhar, tem que tomar cuidado. Vai ficando ali um pouco para trás o Werner, que tá de pneu médio. Vai fazendo uma estratégia diferente. Ele já vem aí. Ele que largou de pneu médio, vai fazendo pneu médio de novo. Vamos sempre passando para vocês os boletins meteorológicos. Temos aí 29 graus, temperatura ideal aí para os pneus. Temos também
22 graus a temperatura ambiente, 29,9 a temperatura da pista. Então nada de chuva. Já foram três corridas, 30 minutos exatos de prova aqui na Coreia. E olha o Werner espalhando ali, mas o Werner ainda segue na zona de pontuação. Vem na nona colocação. Ele que conseguiu se salvar aí da degola da GP2 por conta do abandono do Antônio Silveira e também do Leonardo Lopes. E o Adriano Freitas, que tiveram que se retirar do campeonato. Então, o João Petrillo também assumiram a vaga deles. Então, nem o Isaú ficou de fora dessa terceira temporada. Então, você vê aí o Werner em mais uma passagem, mas vai andando num ritmo um pouco mais lento. E a 2,5 segundos do Thiago Barbosa. A diferença em volta foi 1,45,7 contra 1,41,5 do Thiago Barbosa. Está num ritmo completamente diferente o Werner em relação aos pilotos que estão andando logo à sua frente e logo atrás. Olha como é que o Thiago Barbosa chega. Vamos aproveitar, vamos de carona com ele. Você vê a aproximação do Thiago Barbosa. Está de pneu super macio contra o pneu médio do Werner. Chega. Vamos botando a imagem aqui do alto, se acompanhar, e vamos de novo com ele. Frita ali o Thiago. O Werner não vai deixando ele passar. Olha só, foi lá fora o Thiago. Foi lá fora o Thiago Barbosa. Assustou ali com a manobra do Werner. Tentou forçar, mas o Werner também errou. E vamos de novo com ele. Fritando tudo que pode ali o Werner. E vem na passagem, dá uma balançada ali no anticut o Thiago Barbosa. E 1,41,0 pro Caio. Agora é o Caio fazendo volta mais rápida. Na próxima passagem já estamos na casa de 40,9, hein? Você vê aí 1,41,097. E teve troca também na 12ª. Silvio Brisa e o César Cortez vão trocando posições. O Lacista ali também na 11ª. Leonardo Lino vem saindo agora dos boxes. Todo mundo respeitando a linha de saída dos boxes. Vamos aqui com o 11º colocado. Tá aparecendo pouco Lacis, o companheiro de equipe do Caio Rossi. Caio Rossi que agora é o 7º colocado. Temos a maioria dos pilotos com apenas uma parada. Os 5 primeiros com uma parada. Também o Tamessori, o Caio Rossi, o Thiago Barbosa com uma parada, o Werner com uma, o Leonardo Lino vem com duas e o Laércio Assis com uma. Tá ali na 11ª posição. Já já o Silvio Brisa vai chegar nele. Tem pedido também de câmera on board aqui no Glauco Pesce. Vamos aproveitar agora de carona aí com o piloto da Ferrari. Drive-thru para Tomascioli pisar na linha branca do box. Olha só, hein?
Falando em box, tá aí, ó, o Glauco indo pro box. A diferença dele já era de um pouco mais de 3 segundos em relação ao Jean Fernandes, que vinha tirando bastante, vem pra sua segunda parada, o Jean também. Tem drive-thru pro Tami Ascioli, 2.4 a parada do Glauco Pesce. Vamos aqui com o Jean, 2.4 também. Foi nos milésimos a diferença de parada de um pro outro. Vamos ver o Glauco aqui na saída dos boxes. Passa o Glauco, vamos ver o Jean, todo mundo ali usando a parte mais externa possível para não pisar na linha dos boxes. O Tami Ascioli vai tendo a sua corrida comprometida depois desse drive-thru. Mas vem no ataque aí pro Caio Rossi. Vem no ataque. Vamos ver se ele vai pra box agora. O Caio também foi, hein? Caio foi pro box, o Tami também. O Tami que parou na volta passada, então ele vai ganhar de qualquer forma essa posição do Caio Rossi. Mas perde a do Thiago Barbosa. Depois de tudo isso, o Rodrigo Figueira segue na ponta, vem com uma parada ainda. O piloto da Force India, o João Petri, já é o segundo. Terceira posição para o Glauco Pesce. Ele que vai recuperar essa primeira posição depois da parada dos dois primeiros, que ainda só pararam uma vez. Quarto colocado é o Jean Fernandes. Ainda tá ali, ó. Tá ali coladinho. Mas vamos na nona, rapaz. Nona posição tem Caio Rossi e Leonardo Lino andando juntos. E o Werner ali no meio. Olha a Ferrari e a Mercedes se encontrando mais uma vez aqui na pista. Vai fritando tudo ali. Vai sempre na corrida de recuperação, Caio Rossi. Vamos de carona com o Leonardo Lino. Olha o Werner ali no meio do meio-campo. Bagunçando o Coreto. Ele que é o sétimo colocado, na verdade o oitavo colocado. Olha como mergulha o Caio. Mergulha o Caio ali para poder fazer ultrapassagem, passar e assumir aí a posição do Werner Marotti. Tem troca ali na quarta posição também. Olha o Figueira fazendo parada. Vamos lá na nona de novo. Você vê ali o Werner sendo pressionado agora pelo Leonardo Lino. Werner vai sempre figurando entre os 10 primeiros dessa prova, tá fazendo uma estratégia diferenciada, tá deixando pra usar o pneu super macio só no finalzinho da prova. Werner que só tem uma parada. Vai atrasando demais ali o Leonardo Lino, vai perdendo contato com o Caio Rossi, vai indo embora e vamos aqui de carona com o Leonardo Lino. Abre a asa. Abre a asa e já passa. Sem nem drive-thru para o Rodrigo Figueira pisar na linha do box. Mais um aí com drive-thru e parado. Tomou drive-thru e tá ali parado na sétima posição. Na verdade, nona agora. Agora décima. Safety car na pista, bandeira amarela em todo o circuito. No meio da reta oposta. Vamos pegar no replay, né? Na saída dos blocos, o que, que aconteceu com o Figueira, rapaz? O Figueira... Vamos ter que mostrar pra vocês desde a saída do box. Começou lá a história. Olha, ele vinha saindo, pisou um pouquinho ali além. Você viu que ele deu uma balançada. Aí, na hora de reacelerar, bateu de frente. Bateu de frente, perdeu aí a asa. Pisou na linha do box, aí rodou. Por sorte não tinha ninguém ali no meio. Agora a bandeira amarela se instaurou, passou ali o Tami Ascioli. Você vê aí, o Caio ia passando, quase que leva pior o Caio. Cortou, foi por pouco. Eu vou ter que pegar aqui de perto para vocês verem, dar uma olhada na aproximação. Vê aqui, ó. Olha como vinha chegando o Caio. Foi próximo ali dos outros. E vai ficando parado ali. Vai ficando parado o Figueira. Vamos voltando aí para imagens ao vivo. E safety car, né? Se tem safety car, tem. Na tela aí para vocês a especificação visual. Agora o grid todo vai se juntar. O Lassis
vai passando ali o safety car para alinhar lá no final do grid. Na segunda posição segue aí o Jean. Vamos todo mundo se juntar, isso vai ser péssimo pro Glauco. Lá na oitava posição tem o Silvio Brisa, na nona vai saindo agora o Leonardo Lino, na décima vai aproveitando o safety car para fazer a sua parada o Werner. Vamos ver aí se não vai pisar na linha do box, vai ali até o finalzinho, pneu super macio para ele. Vinícius Martins vem aí na 11ª, 12ª posição, Laércio. A galera toda vai alinhar ali no safety car, vai passando aí o César Cortez na 13ª, tá juntinho ali do safety car. 14ª posição segue o Figueira parado. Vamos aí para mais um abandono, você vê aí o Ícaro Moreno, tá hoje como safety car. Vai conduzindo toda a galera aí nessa volta de número 20. Vamos alinhar todo mundo nesse primeiro terço da prova. Figueira continua ali parado, todo mundo vai passar por ele e logo após aí ele vai poder retirar o seu carro. Com isso, vai ficando aí numa posição confortável o Werner, que vai ficando ali na 10ª posição, vai garantindo um pontinho nessa terceira temporada, vai se mantendo aí na categoria. Agora todos passam ali pelo Figueira, o Gustavo Nares, o Caio Russi, Thiago Barbosa também tá aí. Thiago Barbosa, que é o sexto colocado. O Jean já tá ali alinhado com o Glauco Bessi. Petri tá ali na 3ª posição, Glauco, o Caio tá na 4ª, o Nares é o 5º, Thiago Barbosa é o 6º, na 7ª vem chegando o Tamesioli, todo mundo alinhado e agora é que o bicho vai pegar. O Silvio Brisa vem na 8ª posição, 9ª posição pro Leonardo Lino, 10ª posição pro Werner Marotti, 11ª o Vinícius Martins tem carro batido, mais um carro batido. Carro batido não, carro parado, hein? É o César Cortez. Vamos também pegar no replay o que, que aconteceu com o Cortez. O Cortez está ali parado, não sei se estourou o motor, mas já está parado há um certo tempo, hein? Mais um carro parado, mais um abandono. Esse seria o 4º, já faz tempo, hein? Já tá parado faz tempo. Ele que vinha andando junto do safety car. Vamos aqui de carona com ele. Parece que vinha lento. Estourou o motor ou acabou o combustível. Vai recolhendo ali o carro. Não tinha uma área muito grande para deixar o carro parou e vai abandonando a prova aí o piloto da HRT. Então já temos aí 4 abandonos: o Antenor Júnior, Isaú Araújo, Rodrigo Figueira, César Cortez. São 12 carros na pista. Agora quase todos andando juntos ali, só esperando o Vinícius Martins e o Laércio Assis alinharem. Vamos ter aí mais uma volta de bandeira amarela. Eles já estão aí chegando nos ponteiros, pessoal, aquecendo o pneu. Isso vai sendo muito importante, porque dá para esticar um pouquinho mais a perna na próxima parada. Você vê aí. Safety car sai no final dessa volta. Tá aí, ó. Recado do Jonatas a respeito do safety car. Todo mundo já devidamente alinhado. Vamos ver aqui se o Vinícius já está chegando nos outros. O Laércio Assis vem entrando agora na reta. O pessoal tem que acelerar. Você vê aí o safety car chegando no segundo setor. Você vê todos os carros passando. Você vê o Thiago Barbosa, o Tamesioli, o Leonardo Lino, o Werner Marotti.
Fica só no aguardo aí do Vinícius Martins, que aparece agora. Vinícius tá aí. Já já tá chegando na galera. E também o Laércio Assis. Toda a galera vem no final do segundo setor. O Laércio Assis que vem com um pouco de dificuldade para chegar na galera, tá só no início. Você vê o safety car já recolhendo. O Glauco vai conduzindo o pelotão. Vamos para a relargada. O pessoal deu uma fritada ali o Glauco. Vamos já tirando aqui a bandeira do safety car. Olha o Glauco. O Glauco se apressou. O Glauco se apressou. Quase que compromete a corrida dele. E você vê aí a briga pela ponta. Deu uma desestabilizada no emocional ali. O Thiago Barbosa já faz outra passagem em cima do Gustavo Nares. Vamos aqui ver na reta. Aproximação e a briga lá na ponta. Tá intensa. Olha só o Jean Fernandes já colocando de lado para assumir a primeira posição. Deixar ali o piloto da Ferrari para trás. Vai ficando com a linha de dentro. O Glauco consegue aí se defender. O Caio já é o terceiro. O quarto colocado é o João Petri. Gustavo Nares é o quinto. Teve troca também lá na parte de trás. O Werner assume a nona posição. Todo mundo andando junto. Olha o baile dos pilotos. Você vê o Caio mergulhando para ganhar a segunda posição. Vai tentar dar o X. O Glauco não consegue. O Petri também tá ali no meio. Todo mundo na maior confusão nessa relargada. Todo mundo vai passando. Aí o Leonardo Lino, agora o Silvio Brisa e o Werner volta para a décima posição. Você vê o Glauco Pesce, você vê o Glauco Pesce, olha o Caio já é o segundo, rapaz. O Caio que largou nos boxes foi só realmente uma bandeira amarela para ajudar, para chegar ali na galera. E lá na décima primeira, vai longe ali o Vinícius Martins e o Laércio Assis. 32 voltas por completar, já temos 23 voltas completadas. Na quinta posição vai também tendo briga do Gustavo Nares com o Thiago Barbosa. O Tami Assoli vai ficando ali na sétima posição. Vamos aqui ainda na briga pela segunda. Pela segunda não, agora pela ponta. O Caio, o Glauco ficou um pouco para trás. Olha o Caio, vamos aqui de carona com o piloto da Mercedes. Vai forçando o ritmo, vai tentar na freada, vamos ver se ele vai deixar. Deixa o Jean espalhar. 40.7 do Caio. Vai abrir a asa agora. Vai botando de lado, os dois se encostam. Quase que leva pior o Caio. Olha o Glauco mergulhando. Olha o Glauco aproveitando da balançada. E olha também na quinta posição. Vai tendo ali o Thiago Barbosa no ataque pro João Petri. Todo mundo andando colado nessa metade de prova depois dessa relargada. E serviu pra dar aquela apimentada no grid. Você vê o Jean Fernandes ainda segue na ponta. O Caio Russo é o segundo, o Glauco Pesce é o terceiro. O João Petri é o quarto, o Thiago Barbosa é o quinto. Depois Gustavo Nares, depois Tami Assoli na oitava posição. Silvio Brisa, Leonardo Lino, Werner Marotti. Os 10 primeiros passando aí na tela para vocês. O Vinícius Martins e o Laércio Assis ficaram um pouco para trás. Todo mundo passando. A gente sempre vai travando a tela aqui para vocês acompanharem. Olha o Werner balançando ali. Agora o Caio vai tentar atacar de novo o piloto da Mercedes, o piloto da Williams. E olha o Thiago Barbosa. O Thiago Barbosa tá querendo achar um lugarzinho para passar. Tá com mais carro. Você vê pneu fritando ali. Você vê fumaça. Vamos para mais uma passagem. O Jean ainda segue aí na ponta. E o ataque do Caio Russo, hein? O ataque tá intenso, o Glauco já vai ficando ali na terceira posição. Ele freou muito para não bater, não teve que frear ali, jogar o carro um pouco pro lado para não bater no safety car. Que realmente ele ia dar um encontrão ali com o safety car, apressou-se aí. Na hora da relargada, você vê ali o Caio colocando já de lado, já de asa aberta, agora sim. Vai tentar dar um X agora o Jean, mas não teve jeito, perdeu um pouco ali a frente do carro.
aquela volta passada não tivemos a asa móvel porque ela não estava liberada, só simplesmente duas voltas depois. E olha o Thiago Barbosa também passando o João Petri. Vai por dentro para ganhar a posição do piloto da Mercedes. O Gustavo Nares também está ali no meio, também se olha e está aparecendo. O Caio já assume a ponta, é líder do campeonato à toa. Já vai ganhando aí a posição, já vai ficando, botando no bolso mais 25 pontos e o Jean Fernandes vai ficando com 18. Ele é o segundo colocado no campeonato. Para ele é importante chegar à frente, torcer aí para um revés do Caio. Olha só, o pessoal balança ali na retomada. Todos eles passando. O Leonardo Lino, cadê o Werner? Cadê o Werner? Aí só agora aparece o Werner e o Vinícius já chegou, hein? O Werner tá andando no ritmo mais lento. O Jean Fernandes vai tentando dar o troco no Caio Rossi. Vai tentando pegar a ponta e vamos de carona com ele. O 40.4 já abre a volta de número 26. Vai abrindo a volta de número 26, o piloto da Williams assumindo a ponta mais uma vez. E o Glauco Pérez vai ficando na terceira posição. Vamos agora com o Caio. Lado a lado. Lado a lado. Você vê aí na tela. Vai levando a melhor aí, vai dando um troco. Caio Rossi vai tentar dar o chá, não teve jeito. Fechou a porta, Caio. E fica com a ponta. Na terceira posição tem Glauco Pérez, o Thiago Barbosa já é o quarto, tá com dificuldade para se desvencilhar ali do João Petri. Mas a briga realmente está interessante no lugar mais alto do pódio. Você 29 voltas assim, se for, esse narrador não termina o dia, rapaz. Olha aí. Botando pressão, Jean Fernandes para cima de Caio Rossi. Caio Rossi que largou dos boxes. Voltou aí com uma santa bandeira amarela. Ele que vai ser eternamente grato ao Figueira e ao César Cortez. Você vê toda a galera andando junta nesse reinício de prova. E você que está aí acompanhando, aproveite, hein? Mande o seu recado, utilize o nosso chat, o Fala Galera, divulgue nas redes sociais e acompanhe também, siga nosso canal no Twitter. Nossa, o canal no Twitter foi ótimo. E canal no YouTube, Extreme TV AV. E fique por dentro das informações, das transmissões, dos VTs aqui da Extreme TV. Fica aí meu abraço para a galera que está aí no chat. Tem o Aranha, tem o César Cortez, que já abandonou a prova, mas está aí o Flávio Pereira. Tem o Jonatas, que está aí como diretor de prova e está de olho no chat. O Vinícius Lengruber, o Marcelo Melo, o Renan Lopes e o Thomas. Então fica aí meu muito obrigado a todos que vão acompanhando essa transmissão. E você vê o Caio tentando dar o troco. Olha o Glauco. Olha o Glauco também tentando aproveitar. Aproveitar ali a deixa do Caio Rossi. E lá na quarta posição teve troca. O João Petri fez a ultrapassagem para cima do Thiago Barbosa. E reassume a quarta posição. Vai mergulhando o Thiago Barbosa no mesmo lugar. E vai tentar dar o X, hein? Vai tentar dar o X o João Petri. Mas vai ficando aí com a posição do Thiago Barbosa. Vamos lá na ponta. É na primeira e na quarta. A primeira e na quarta posição tem troca. Caio Rossi segue se defendendo das investidas ali do Jean. E o Glauco vai ficando só assistindo. Fala, deixa esses dois se matarem e ver o que sobra, né? Se sobrar algum corpo, eu recolho e passo por cima e leva a posição para casa, mas é a briga pelo campeonato. Boletins meteorológicos para vocês: 29 graus a temperatura da pista, 21 graus a temperatura ambiente. Já temos 54 minutos de prova passado, vamos chegando na metade da corrida aqui na Coreia. Você vê os três andando juntos, aí o Glauco ainda andando no mesmo ritmo. Será que vamos ter volta mais rápida? Tivemos, ó. 1:40.171 pro Caio Rossi e 1:40.656 pro Jean Fernandes e 1:40.2 pro Glauco. Pessoal aí andando dentro do mesmo segundo, andando no mesmo ritmo. Olha os três andando juntos ali, o Glauco vai tentar passar o Jean, hein? Vai, e o Jean vai tentando passar o Caio. Força ali a ultrapassagem e o
Glauco vai só esperando esses dois para conseguir pegar a posição. O companheiro de equipe dele já conseguiu ganhar duas posições numa só curva. Vamos ver se o Glauco vai fazer o mesmo. Segue ali a briga entre os três se respeitando bastante. Os três já têm experiência, já se conhecem há muito tempo, já sabem aí como é o perfil de pilotagem de cada um. O Caio e o Glauco principalmente, já que correm há praticamente 3 anos juntos. Então vão os dois ali, os três se andando juntos, e na quarta posição ainda segue aí Thiago Barbosa e João Petri. Aí o Petri na sexta posição, Gustavo Nari, sétima para o Tamiacioli, oitava para o Silvio Brisa, nona para o Leonardo Lino, e o Werner segue aí na décima, sofrendo pressão do Vinícius Martins. É a briga pela pontuação. O Jean fica na ponta, o Glauco assume a segunda posição. Olha o Glauco espalhando. Olha o Caio para passar, mas consegue se defender. Vamos ver se a gente consegue pegar aqui no replay. Olha só rapidinho como o Glauco ganhou a posição do Caio. E vamos voltando para imagens ao vivo. Em mais uma passagem pela reta. Todo mundo pro box. Todo mundo pro box, menos, olha só, quase que leva a pior ali, encosta no guardrail, menos o Jean Fernandes, tá aí ó, segue na pista o piloto da Williams, o João Petri assume a segunda posição, não teve troca, você vê aí ó, aí que foi a ultrapassagem antes da entrada da reta, o piloto da McLaren vai agora assumindo a segunda posição, já que o Glauco e o Caio estão saindo dos boxes. O Caio está na sétima posição. O Glauco que não se deu bem, hein? Glauco abandonou. Glauco abandonou. Vamos ver o que aconteceu. Simplesmente parou o carro. Tá aí. De repente ele saiu e bateu. O que que o Glauco fez, gente? Olha só. Bateu, perdeu a asa dianteira e abandonou a prova. Nem esperou para dar ESC e já abandonou a prova. Olha, deve estar irritado, irritadíssimo o Glauco Pesce. Vamos ver se vai acontecer alguma coisa com ele por não ter pedido aí a solicitação para se dar ESC, mesmo sendo nos boxes, hein? Vamos aí para mais uma passagem. O Jean vem na primeira posição. João Petri o segundo. Thiago Barbosa o terceiro. Você vê aí mais uma passagem. 25 voltas por completar. 30 voltas. A volta de número 30 sendo aberta agora pelo Jean Fernandes. Fica também aqui o Cleverson já mandando aí. Ó, já tinha assistido. Incidente envolvendo Caio Russo e Glauco será analisado pós-corrida devido à gravidade dos fatos. Olha aí, ó. Olha aí. Vai ficando difícil a situação do Caio na prova de hoje. O Caio que assume agora a quinta posição. E falando aqui do Cleverson, que já tinha assistido os vídeos no YouTube, mas não tinha assistido ao vivo. Nota 10, me manda um abraço aí. Sou de Guaíra, no Paraná. Então tá aí, ó. Abraço pro Cleverson. Acompanhe sempre as transmissões da Xtreme TV. Hoje não vai faltar transmissão, hein? Vamos ter logo mais. Às 6h30, a R-Factor Brasil Team, em mais uma etapa no circuito da Coreia. Depois vamos ter a Neo BR no circuito de Spa-Francorchamps. Depois, isso às 8h30, hein? Depois, às 9h30, vamos ter a GP2 Series daqui da F1 Brazuca, aqui na Coreia, mais uma vez, encerrando a rodada no circuito coreano. E depois, às 22h, a RF1. No circuito coreano também. Então, overdose de Yeongam pra vocês aqui na Xtreme TV. Porque você sabe, né, meu amigão? Aqui o seu mundo não tem limites. Tudo de Cockpit Xtreme Racing. Informações em www.cockpitextremeracing.com.br. E pratique tecnologia e informação. Acesse www.pratique.com.br e confira as novidades. Você vê aí o Silvio Brisa na terceira posição. Agora vai ficando com a ponta, já que o Jean Fernandes e o João Petri foram para a box. E você vê aí o Tamiacioli na segunda posição.
Ele que fez a última volta em 42,8 e 41,8 pro Silvio Brisa, mas os dois vão lado a lado. Vamos ver quem é que vai ficar, vai cruzar essa linha de chegada na ponta nessa volta. Os dois aí, um tem 5 paradas, outro tem 3, rapaz. O pessoal vai parando demais aí nessa prova. E você vê ali o carro do Jean Fernandes na terceira posição e o Caio Rossi. Os dois ainda seguem andando juntos. E esses dois vão se degladiando, rapaz. Vamos ver aqui em que volta cada um parou. Na volta 20, o Tamesioli já deve estar às vias de parar. E na volta 22, o Silvio Brisa. Mas, mesmo com o pneu mais gasto, passa aí o Tamesioli. Vamos na terceira. Terceira posição tem Jean Fernandes e o Caio Rossi. Caio Rossi, que acabou tendo aquele incidente ali na saída dos boxes. Eu não sei se aquilo ali foi o suficiente para prejudicar o carro do Glauco. A direção de prova vai passar depois as informações e, consequentemente, as punições, caso haja. Mas parece mais que foi um erro do próprio Glauco Pérez na saída dos boxes. O Thiago segue na quinta posição. O sexto, você vê o Leonardo Lino e o João Petri disputando posição. Estavam disputando posição. Os dois se encontraram ali. Vai perdendo a posição e deve ter punição, hein? Deve ter punição. Vamos ver aqui no replay. Olha como vinha chegando aí. Olha o toque. Toque de leve. Vou aumentar aqui a... Olha só. Toque de leve aí, mas acho que comprometeu mais pela batida na proteção de pneus. E vamos voltando para as imagens ao vivo. Passa ali na sexta posição o Tamesioli, já cumprindo, já fazendo a sua parada. O Silvio Brisa também. O Silvio Brisa passa aí. Drive-thru para João Petri causar a rodada de Leonardo Lino. Tá aí, ó. Incidente do Leonardo Lino com o João Petri leva aí um puxão de orelha da direção de prova. O João Petri, que era o quarto, vai vendo aí a sua corrida comprometida. Agora o Lino vai ganhar a posição dele, mas vai sofrendo com a outra McLaren. A McLaren do Tamesioli. São 11 carros na pista. O Vinícius Martins consegue ficar aí com a décima posição. A 23 voltas do final. Vamos ver como é que vai ficar essa relação de troca de pneus. Qual vai ser a estratégia pro pessoal nesse final de prova. A galera que usou o super macio durante toda a corrida vai ter que trocar pro pneu médio. Tivemos aí o abandono do Glauco Pérez, do César Cortez, do Rodrigo Figueira, do Isaú Araújo e do Antenor Júnior. Então, são 5 abandonos na prova de hoje. E você vê a aproximação do Caio Rossi para cima do Jean. Mais uma vez ali, os dois andando juntos. Vamos ver aí se vamos ter volta mais rápida. Passam os dois pilotos. Tempo de volta do Jean, 1:39.7 e 1:39.524 para o Caio Rossi. Dois vão andando colados ali. Você vê a passagem. Você vê a passagem aí do Glauco. Do Caio. Mais uma tentativa aí de se manter na ponta. O Thiago Barbosa já é o terceiro. Depois do incidente ali, o João Petri acabou caindo para o oitavo. Então, dois que largaram dos boxes já vão tendo aí colhidos os frutos da sorte também, porque o safety car apareceu ali, é importante. Então já vão aí ficando com o pódio o Caio Rossi e o Thiago Barbosa. Com essa posição, se a corrida terminasse agora, o Caio Rossi ia para 251 pontos e o Jean Fernandes ia para 171. E assim uma diferença bem grande aí pro campeonato.
Você vê aí tentando dar o troco o Jean Fernandes, vai tentando ali, olha a diferença, um décimo só no visual. E vamos aproveitar, vamos de carona aqui com o Jean. Você vê aí o ataque do Jean Fernandes mais uma vez para cima do Caio. Os dois vão aí disputando a ponta da prova e a briga também pela parte de cima do campeonato. Os dois vão divertidamente se divertindo. É isso aí. Vão se deliciando, vão se respeitando bastante nessa corrida. E com a terceira posição segue Thiago Barbosa. O pessoal agora um pouco mais espaçado. Vamos ter aí mais uma janela de paradas. E vamos na sexta. Em sexta tem Gustavo Nares. Tem Leonardo Lino, que assume a quinta posição. E também o carro da HRT ali do Silvio Brisa. Silvio Brisa que é o sétimo. O Gustavo Nares que já chegou a ficar entre os três primeiros. Olha como frita o pneu ali o Silvio Brisa. Vamos de carona com ele. Força o ritmo ali o Silvio para conseguir passar o Gustavo Nares e o Leonardo Lino. Olha o Lino espalhando, olha o Lino espalhando e o Gustavo Nares chegando. Olha o Nares para ganhar essa quinta posição, não falta muito, hein? Olha como vai se desestabilizando ali o piloto da Ferrari, o único que sobrou depois do abandono do Glauco Pérez. Vai ficando, vai espalhando ali um pouquinho o Nares, só não pode espalhar muito porque senão o Brisa passa. E vamos de carona com o Nares. O DRS, o Keres e vai embora o piloto da Força Índia e com isso ele assume a quinta posição. O Silvio Brisa vai ficando ali um pouquinho para trás, o João Petri já tá chegando também para essa disputa. Tempo de volta do Gustavo Nares, 1:42.1 contra 1:43.4 do Leonardo Lino, 1:42.3 do Silvio Brisa e 1:41.3 do João Petri. Tivemos Laércio Assis parando nos boxes agora. Ele vai ficando agora com a 11ª posição. O Werner assume a 10ª depois dessa parada nos boxes. Vem aí com pneu super macio o Werner, que está na volta número 35 e parou na volta 30. Então ainda tem mais algumas voltinhas com esse pneu super macio. E vamos lá na frente. Vamos lá na frente que vai rolando troca de posição o tempo todo. Do Jean Fernandes com Caio Rossi. Nada definido aqui na Coreia. Por enquanto, o que vem mais tranquilo é o Thiago Barbosa com a terceira posição. Ele que vem ali a 6 segundos dessa disputa. E também vem a 13 do Tamiacioli. Olha só, já aparece ali no visual, o Jean Fernandes já vai colocando de lado para fazer a ultrapassagem e assumindo a ponta mais uma vez. Essa troca de posição vai rendendo pano para manga. E você vê Leonardo Lino e o Silvio Brisa. O Brisa tenta mergulhar ali para conseguir passar o Lino, que tá de pneu médio, contra o super macio do Silvio Brisa e também do João Petri. Aí o Petri também ali no meio, vamos aqui com o piloto HRT, já espalha, já vai ficando por dentro, já vai ganhando a 6ª posição, Silvio Brisa, vamos ver se vai dar o troco ali o Leonardo, mas não, vai deixando aí a posição e o Tamiacioli, na verdade o Petri vem também colocando de lado, vai aproveitando aí a hegemonia do seu pneu super macio para fazer a ultrapassagem, vamos ver no mergulho. Vai fazendo melhor a tangência da curva, agora vai ficando com a preferência nessa segunda perna. O Leonardo Lino, mas aí quis fazer por fora mesmo. Foi por fora mesmo o João Petri para assumir a 7ª posição. E lá na frente ainda segue naquela diferença de 6 décimos do Jean Fernandes para o Caio Rossi.
para mais uma passagem. 19 voltas gestando para o final, 17 horas e 26 minutos pelo horário de Brasília. Você acompanha a 15ª etapa da Fórmula 1 da Liga F1 Brazuca aqui na tela da Extreme TV, porque você sabe, aqui o seu mundo não tem limites. Oferecimento de Cockpit Extreme Racing. Informações em www.cockpitextremeracing.com.br. E Pratic, tecnologia e informação. Acesse www.pratic.com.br e confira as novidades. E acompanhando a briga pela quinta posição, mas o Gustavo Nares vem para sua parada. O Silvio Brisa então assume a posição aí por pouco tempo, né? Porque o João Petri tá ali, rapaz. Tá ali na alça de mira, você vê aí o Nares no box. Vamos de carona com a Mercedes, vamos de carona com a McLaren. Já espalha ali, já coloca por dentro e vai embora sem maiores delongas. Assume a quinta posição João Petri. Tem Vinícius Martins ganhando posições, hein? Já é o sétimo. Gustavo Nares vem na oitava, Leonardo Lino nos boxes saindo agora é o nono. O Werner segue na décima posição, Laércio Assis é o décimo primeiro. E o Caio Rossi parou nos boxes, agora vem na quarta posição. Daqui a pouco vamos ter Jean Fernandes também fazendo pit stop. Você vê mais uma passagem aí do Jean. Abrindo a volta de número 38, 7.4 em relação ao segundo colocado. Esse aí é o companheiro dele, Vinícius Martins. E depois aí, tá aí, ó, Thiago Barbosa fazendo parada nos boxes. Então, a segunda posição vai ficando com o Tami Ascioli. O quarto colocado é o Thiago Barbosa, o terceiro é o Caio. Thiago Barbosa vem saindo agora dos boxes da sua terceira, da sua quarta parada. Vou conferir aqui as paradas dele. Exatamente, parou na volta 11, na 19, na 30 e agora na 38. Fez aí um xixi de supermacio e vem agora mais uma vez. Depois de sair do box, sair de pneu supermacio, vai ter que parar mais uma vez. E vamos na sétima posição. O Vinícius está aí. Vinícius fazendo um 41.695 e o Gustavo Nares segue na oitava posição. Você viu aí a asa aberta do Gustavo Nares, conseguindo aí fazer outra passagem para cima do Vinícius Martins e assumindo a sétima posição. Vai ficando os dois aí dentro da zona de pontuação e pontuando bem. Só o Laércio que não vai tendo muita sorte. Daqui a pouco ele deve fazer outra passagem no Werner, que ainda segue com uma parada. Na verdade, vem com o mesmo número de paradas do Laércio. O Laércio que largou dos boxes. Vamos só passar o grid aqui para vocês. O Tami Ascioli segue na ponta porque o Jean vem saindo agora dos boxes, é o segundo. Na terceira posição, o Caio Rossi. Quarto colocado, o Thiago Barbosa vai se aproximando. Quinta posição para o Silvio Brisa. Sexto colocado, João Petri indo para a parada. Sétima posição para o Gustavo Nares. Oitava posição para o Vinícius Martins. Nona, o Leonardo Lino. E na décima, o Werner Marotti. Décima primeira posição, você tem aí o Laércio Assis. Esses são os 11 que permanecem em pista. Depois tivemos o abandono aí do Glauco Pessi, que já está aí retirado, 12º, 13º, César Cortez, depois aí o Rodrigo Figueira. Tivemos aí o Isaú Araújo, que também abandonou. Tivemos o Antenor Júnior, que ficou de fora da prova logo no começo. Então são 16 carros que largaram hoje. Tivemos aí a ausência dos carros da Sauber. Os carros da Sauber e os carros da Toro Rosso. Carro do Sérgio Wolfesgrau ficou fora da corrida hoje. E também tivemos a ausência
do Schaefer, José Schaefer, ficando de fora, ele e o Daniel Souza. E vamos aí com a passagem do Tami Ascioli, agora bem mais distante aí, vem a 6 segundos do Jean, e olha só a briga na terceira, hein? Thiago Barbosa e Caio Rossi de novo se encontrando na pista. Olha como vai forçando o ritmo Thiago Barbosa. Olha como vai forçando ali para ganhar essa posição. E também assim, ele já chegou na casa de 38. 38.835 é o tempo mais rápido da prova nessa volta de número 40. E agora o Thiago Barbosa vai respondendo com 38.458. Vai botando pressão, vai utilizando a zebra para conseguir passar ali o Caio Rossi. Vamos aqui de carona com o piloto da Red Bull. Você vê aí o Thiago Barbosa fazendo a ultrapassagem, vai tentar dar o troco agora o Caio Rossi. Uma corrida repleta de ultrapassagens, a corrida que vai sendo tão interessante quanto a F1 Real. Olha o toque, os dois se tocaram ali, o Thiago Barbosa vai levando a pior, mas fez um fair play ali, os dois seguem andando juntos. E agora sim assume em definitiva a terceira posição para o Caio Rossi. Vai entrando no pódio aí o piloto da Mercedes, a última vaguinha ainda não está definida. A última vaga no pódio ainda não está definida. O Thiago Barbosa tenta porque tenta para conseguir chegar e passar o Caio Rossi. Vai forçando o ritmo. Foi um pouquinho ali fora o piloto da Red Bull. Enquanto isso, o Tami Ascioli segue ali a 5.8 em relação ao Jean Fernandes, que é o segundo. Tá aí o Jean e o Tami Ascioli. Mas na terceira é onde o bicho tá pegando. Vão ali os dois andando juntos, trocando de posição o tempo todo. Agora o Caio cai para a quarta posição. Silvio Brisa segue na quinta. São 11 carros aqui na prova, restando 15 voltas para o final. Você vê a passagem aí do Thiago Barbosa, o Caio Rossi andando ali, ó, meio segundo apenas de diferença do Thiago Barbosa, e agora de carona com o Caio. Você vê que agora passa aí o Caio Rossi, vai tentar dar o troco o Thiago Barbosa, vai tentar mergulhar ali por dentro, mas aí espera o Caio espalhar para conseguir ficar com a preferência, mas aí não teve jeito, fecha a porta Caio. Vai voltando aí para a terceira posição, pro da Mercedes, ainda segue a briga, lá na frente a diferença segue ali na casa de 6 segundos em relação ao Jean Fernandes, o Tami Ascioli, né? Olha os dois colados. Vamos pegar aqui uma visão do alto, para você acompanhar essa disputa do alto. Olha só a diferença, hein? Como é que eles dividem essas curvas? Bem próximos, olha como encosta ali no difusor do carro do Caio, o Thiago Barbosa. Tenta espalhar um pouquinho na curva para vir com ação na reta. E deixa dar uma balançada agora o Caio. E força e joga o carro para cima. E vamos aí para a reta dos boxes, abrir mais uma volta. E o Tami Ascioli nos boxes. Você vê ali todos passando. O Tami Ascioli está ali parado. Olha os dois lado a lado ali na reta. Vai levando a melhor agora o Thiago Barbosa. Você vai acompanhando uma volta do alto aí. A disputa do Thiago Barbosa com o Caio Rossi. Briga pela segunda, pela terceira posição. Agora vai botando de lado ali o Caio, para assumir de volta a terceira posição. Vai ficando aí sempre conseguindo ganhar a posição nesse momento. Você acompanhou aí por emoção aqui na Xtreme TV. Você vai vendo agora o Silvio Brisa em mais uma parada. O João Petri então assume a quinta posição. O Nares também vai passando. E só falta o Leonardo Lino. Mas o Lino tá um pouquinho longe. Vem para a passagem Silvio Brisa. E vamos voltar na terceira.
Esses dois vão protagonizando as maiores corridas, maiores brigas por posição da corrida. Os dois se respeitando muito aí, procurando mostrar, servir de exemplo aí para as categorias inferiores. E aqui o pessoal vai se conhecendo bem, dividindo o setup, vai procurando aí buscar o máximo da simulação, a competitividade. E você vê que o nível é muito parelho entre os pilotos, que você vê aí que um não consegue abrir distância do outro de jeito nenhum. Vamos para mais uma passagem. O Jean já abriu a volta de número 43. O Caio Rossi segue na segunda posição. O Tami Ascioli é o quarto. O Thiago Barbosa é o terceiro. O Tami que tem uma parada a mais aí. O Tami que tem 6 paradas. E o Caio tem 4. O Caio tem 4 paradas. Vamos ver que volta o Caio vai ter que parar. Ele parou na volta 37. Já tem aí 6. Já tem aí 7 voltas. Tem 6 voltas, na verdade, com esse composto super macio. Vai ter que parar já já. Pelo menos acho que é faltando aí 8 voltas. Ele vai ter que fazer uma parada. João Petri vai fazendo sua volta mais rápida, 1:39.738. Enquanto a volta mais rápida da corrida é 1:38.438 do Thiago Barbosa. Mesmo nessa briga por posição, o Jean fecha a última volta em 39.0, o Thiago Barbosa e o Caio Rossi em 39.6. Então vai sendo muito bom para o Jean que esses dois continuem brigando, porque vai aumentando a diferença, vai tendo cada vez menos preocupação. A diferença é de 7.9 em relação ao Jean Fernandes, o Thiago Barbosa. Depois aí da parada nos boxes do Werner, consegue aí a ficar com a 10ª posição o Laércio Assis. Ó. Tá aí o Assis com a sua Mercedes. Vem com um pneu médio. Ele que parou na volta 35. Não sei se ele vai conseguir fazer 20 voltas. Olha o Thiago, 1:38.1. 1:38.161. Vai colocando volta mais rápida, 1:38.153. Por pouquinho consegue Tami Ascioli responder com volta mais rápida. O Tami Ascioli é o quarto, hein? Olha o Caio Rossi de novo, pegando a posição no mesmo lugar. Os dois têm posições marcadas ali para ganhar a posição do outro. Você viu ali no cantinho da tela o Jean Fernandes passando, 7.1 a diferença. Achar aqui o Jean. O Jean vai encontrar agora o Werner como retardatário. O Werner que está na 11ª posição, está de pneu super macio. Ele fez a última volta. Ele fez a última volta em 42.5 contra 1:43.5. O Laércio Assis vai conseguindo tirar um pouquinho por vez aí em relação ao piloto da Mercedes, que está a 8,5 segundos à frente dele. E você vê aí, ainda a briga pela terceira. E vamos ver aqui o Jean. Jean já passou o Werner. Daqui a pouco o Caio Rossi e o Thiago Barbosa vão encontrar o piloto da Caterham. Olha só como o Thiago força. Thiago forçou a barra um pouco agora e quase perdeu o carro. 11 voltas restando para o final. Agora 10. 10 voltas restando para o final. Ainda segue indefinida as posições aqui no pódio dessa etapa da Coreia. 15ª etapa. Vai ganhando aí uma sobrevida ao Jean Fernandes depois dessa possível vitória. Agora ele tem que torcer muito aí para o Thiago Barbosa fazer alguma coisa, rapaz. É pegar, segurar o ímpeto do Caio e pegar essa segunda posição e deixar ele aí para terceiro. Em vez de ganhar 18, ganhar 15. Então já fica aí com 10 pontos de sobra em relação ao Caio Rossi. Bom, andando juntos ali. E o Werner daqui a pouco vai receber a bandeira azul, ó. Tá aí na 10ª posição. O João Petri abandonou, hein? Vamos ter que ver no replay o que aconteceu com o Petri. Ver aqui o que houve com ele. O Petri
Parece que sofreu algum... Foi um abandono aí. Não deu pra pegar o que que houve com ele. Vamos ter que tentar voltar aqui rapidinho. Não faz muito tempo. Ele tava ali no primeiro setor. Você vê aí. Parece que teve algum problema, João Petri. Foi algum problema de conexão. Então, com isso, o Werner vai ganhando a décima posição. O Jean Fernandes vem aí pro box. Já voltando a imagens ao vivo. Thiago Barbosa e Caio Russo também, ó. Olha aí. Vamos ver aqui na tela. Ver quem vai ser o primeiro a sair. Já vai passando ali o Tami Ascioli. O Jean já passou 2,5 segundos a parada. E você vê aí o Thiago Barbosa saindo à frente. Os dois fizeram a parada no mesmo tempo. Passa Thiago Barbosa, passa Caio Russo, 9 voltas para o final. Agora não param mais. Não param mais, Tami Ascioli segue na ponta. Agora 10 carros na pista, os 10 vão aí pontuando. O Werner vai conseguindo logo no início da dessa terceira parte já o seu pontinho derradeiro para tentar se manter aí na categoria em 2014. O Jean vem na segunda posição e na terceira aquela briga de titãs, hein? Daqui a pouco o Tami Ascioli vai ter que parar. O Nares vem aí saindo dos boxes. O Silvio Brisa vai ganhando a quinta posição. Aí você vê o Caio na quarta. O Tami parou na volta 42. Então já vamos aí com 5 voltas pro Tami. Vamos só ver o pneu dele. Pneu super macio. Então ainda vai ter que parar mais uma vez. E essa parada vai ser em breve. Vai ser provavelmente daqui a 3 voltas. Enquanto isso, o Jean segue aí só esperando para recuperar sua primeira posição. E Thiago Barbosa segue aí na epopeia para se manter na terceira posição. Olha como agora quem força também é o Caio, hein? Quem força também é o Caio. Você vê aí a briga interessantíssima. 1:38.146 pro Tami. Ele que vem como estreante nessa temporada, nessa terceira parte do campeonato. Ele que subiu da GP2 e já vem mostrando que vai dar trabalho pra galera. Vai dar trabalho aí pros pilotos nessas próximas 5 etapas que virão logo a seguir. Nós vamos ter aí o Japão na semana que vem. Depois vamos ter a Índia. Vamos ter Abu Dhabi, vamos ter a prova nos Estados Unidos em Austin. E por final vamos ter aí Interlagos, fechando o calendário no dia 8 de dezembro. Tem um recado aqui da direção de prova. Da questão do Petri, foi realmente queda de conexão. E a respeito do incidente do Caio com o Glauco, foi um problema aí do toque. Quando o Caio bateu, danificou a suspensão. Aí quando o carro foi sair do box, saiu de vez aí. Não teve jeito mesmo aí pro Glauco. Uma pena. Vinha numa ótima prova o Glauco Pesce. Fica aí para a próxima. Uma pena para o piloto. Vamos continuar aqui com a parte final da prova. Você vê ali o Werner fazendo sua parada. Já vai garantindo o seu pontinho. O Werner 7 voltas gestando para o final. Nada definido. 1:37.3. Rapaz, eles baixaram. Baixaram com propriedade. 1:37.3. Sendo que a segunda volta mais rápida é um 37.7 do Thiago Barbosa. Agora o Caio já vem aí para assumir a terceira posição. Vem para se manter agora no pódio o piloto da Mercedes. Pro Jean Fernandes isso não é nada bom. Não é nada bom. Vai espalhando ali para tentar dar o troco o piloto da Red Bull. Momentos de definição, momento final da corrida. Enquanto isso, o Tami Ascioli segue na ponta.
2 segundos à frente do Jean Fernandes, mas vamos lá na terceira. Vamos na terceira, acompanhando aí Caio Russo e Thiago Barbosa na briga já há não sei quantas voltas, acho que umas 15 voltas e mais um pouco lá atrás. Você vai acompanhando aí a luta por esse último lugar no pódio. Leonardo Lino parado, tá lento ali o Lino na nona posição. E vem sem asa dianteira, hein? Vem bem devagar, olha só que tem um carro que vai passar agora. Passa o carro do Werner. Passa o carro do Werner e ganha a nona posição. Olha só um infortúnio enorme aí pro Leonardo Lino. Vamos pegar no replay o que que aconteceu com ele. Parece que foi uma batida sozinho. Um momento de desatenção e foi uma senhora batida, hein? Vamos lá, vamos ver aqui no replay, ó. Ele vinha e o que que aconteceu? Ele pisou aqui no anti-cut, rapaz. Olha, aí o carro levitou. Você está vendo em câmera lenta. Ele foi ali pra galera. E aí foi parar lá na proteção de pneus e perdeu a asa dianteira. E tá parado, já recolheu ali. Vai abandonando o Leonardo Lino. Já vai para um lugar seguro. E fim de prova para ele. Então o Werner assume então a nona posição. Vai ganhando mais dois pontinhos. Enquanto isso, a gente acompanha a briga ainda do Caio Russo com o Thiago Barbosa. Seis voltas no final. Os dois agora resolveram acelerar. Agora que o Laércio Assis está ali no meio, isso pode ser um atraso para o Thiago Barbosa. É importante que ele fique à frente e passe, viu? E o Laércio já abriu passagem, falou, não vou me meter não, rapaz. Até porque o Laércio também veio uma corrida de infortúnios, andou sempre lá atrás, sempre sozinho, mas vai rendendo pra ele uma ótima oitava posição. E olha o Caio, olha o Thiago Barbosa. Nada definido ainda entre esses dois. Por enquanto, o Tamassoli segue aí na frente e vem pra boxe ou não, vem pra mais uma passagem. Jean Fernandes vem colando com ele e na terceira posição esses três andando juntos. Daqui a pouco todo mundo vai se juntar, rapaz. Você vê aí um segundo ponto 2 do Tamassoli pro Jean Fernandes e agora esses dois aí andando juntos, rapaz. São 7 segundinhos, vamos fazer o comparativo de voltas. Vamos aqui pegar o tempo de volta de cada um. 1:38.227 pro Tami, 1:37.9 pro Jean, 1:39.5 pro Caio Russi e 1:39.4 pro Thiago Barbosa. Parece que esses dois não vão conseguir chegar nos dois primeiros. Estão brigando aí, vão perdendo tempo. Só não sobra pro Silvio Brisa porque ele tá um minuto atrás. Se não, podia beliscar ali talvez uma quarta posição, brigar de igual para igual aí com esses dois. Que vão se tocando ali, hein? E vão se respeitando muito aí durante toda a corrida. E vai assumindo de novo a terceira posição, Caio Russi. E nada de Tami pro box, rapaz. Nada de Tami pro box. Ele já tá com o pneu nas últimas. Ele que tá na volta de número 50, parou na volta 42. Já tá aí com o super macio no limite. Não acredito que venha conseguir fazer mais do que duas voltas ainda com esse pneu. Você vê que o Jean conseguiu chegar muito fácil no Tami. Deve fazer aquela parada só para trocar o pneu rapidinho ali. Se bem que só dá para trocar o pneu, a não ser que tenha algum problema. Vem na passagem Tamassoli. E segue na pista. Segue aí para mais uma passagem. Não deve parar. Vai tentando arriscar tudo Tamassoli. Tempo de volta dele. 1:38.244 e 1:37.8 para o Jean Fernandes. E vamos na terceira. Vamos lá na terceira posição. Você vê agora o Thiago Barbosa aí no ataque. O Caio precisa ganhar essa posição, precisa recuperar essa posição, porque para ele são pontos importantes que ele vai deixando de ganhar depois, inclusive, da desclassificação na etapa de Singapura, coincidente com o Bregonce. Deve talvez receber também algum puxão de orelha por problemas ali com o Glauco Pesce. E agora o Tami vai para a segunda posição. Perdeu ali a ponta para o Jean Fernandes. Não deu para segurar muito o ritmo. O Tami, você vê que vai fritando ali tudo que pode.
vai tentando se manter na pista para não perder esse pódio, o piloto da Mercedes, da McLaren. E ainda segue a briga. Agora o Caio conseguiu abrir uma certa vantagem. Os dois estão com pneus ali semi-novos. Estão ali na praticamente na metade do stint do pneu. Pneu super macio para cada um. Vamos só aproveitar e passar o grid aqui para vocês. Deixa eu só ver se o Tami vai chegar, rapaz. Ele vem na aproximação. Vem para mais uma passagem, Tami Ascioli. Vem na segunda posição. O piloto da McLaren. Vamos aqui passar o grid para vocês. E Caio Rossi, 37.233, hein? Vão andando juntos ali. Você viu o Jean na primeira posição. Tami é o segundo. Caio Rossi é o terceiro. Thiago Barbosa é o quarto. Na quinta posição você tem o Silvio Brisa. E na sexta, o Gustavo Nares. Na sétima posição, Vinícius Martins. Oitavo colocado é o Laércio Assis. E o Werner Marotti vem na nona, fechando os carros, o sobrevivente da etapa da Coreia. Três voltinhas para o final. Somente três voltas separam Jean Fernandes de mais uma vitória. Jean que vai se reencontrando com ela. Ele que venceu a última etapa. Tá aí com, levou os 25 pontos da etapa de Singapura. E depois disso, e antes disso, só tinha vencido na China. Então, vai ganhando aí, vai levando a terceira vitória para casa. Mas o Tami tá aí para botar água no chope. Tá aí para botar água no chope, Tami Ascioli, para tentar beliscar essa vitória, para já estrear essa terceira parte do campeonato. Já com moral, e olha como vem na aproximação. Vai assim, só colocando ali o Jean em banho-maria. Vai procurando não desgastar muito os pneus. O Jean também. O Jean vai encontrando ali o Vinícius Martins, seu companheiro de equipe retardatário. Já abriu passagem. E vamos aí para mais uma passagem pela briga pela vitória. O pessoal tá deixando a emoção pro final. Penúltima volta. Olha o Tami, quase que perde o carro. Quase que acerta em cheio o carro do Jean. E vai agora respirando o piloto da Williams. Bem à frente aí do Tami Ascioli. Na terceira. A terceira é aquela história que você já conhece, né? Caio Rossi e Thiago Barbosa. Fala assim, ah, vamos aparecer na transmissão. Vamos fazer aqui um combinado. Vamos andar aí junto. Aí você pega a posição. Troca aqui, você troca ali. Vamos fazer um troca-troca de posição. E vão trocando posições. E aparecendo, mas vamos lá na segunda que o pessoal quer ver aí o líder. Você vê aí o Jean Fernandes já mais tranquilo, já abriu 2.9 em relação ao Tami Ascioli. O pessoal realmente se respeitando muito, o Tami já ficou um pouco mais distante, o Caio Rossi segue na terceira posição, agora é tudo ou nada, amigo. O Thiago Barbosa vai ter que arriscar, e tá arriscando, olha como ele força o ritmo pra tentar passar e assumir essa terceira posição, esse último lugarzinho no pódio, é a última vaga, ele vai tentar aproveitar, e olha, quem conseguiu ser bastante ousado aí foi o Tami Ascioli, hein? Fez um instinto muito longo, deixa só eu pegar aqui, foi o Vinícius que acabou errando, o Jean vem aí pra abrir a última volta. Vem para abrir a última volta, Jean Fernandes, volta de número 54. Vem para passagem o Jean Fernandes aqui na Coreia. Vem para a última volta, o Tami Ascioli segue na segunda posição e o terceiro você vê ainda indefinido. Tem Thiago Barbosa, tem Caio Rossi. Vamos com o Thiago Barbosa. Vem na aproximação. Agora é hora do tudo ou nada. Vai deixar para frear mais tarde agora o Caio. Vamos ver. Até agora nada. E por enquanto você vê aí o Jean sozinho. Vem na última volta o piloto da Williams.
para levar aí o seu nome mais uma vez para o lugar mais alto do pódio. E o Tamiassioli. Tamiassioli vem sofrendo ali na segunda posição e a terceira, a bagunça. Thiago Barbosa e Caio Rossi. Thiago Barbosa e Caio Rossi. Jean Fernandes está aí com toda a calma do mundo. Já abriu 7 segundos para o Tamiassioli, que vai sofrendo com o desgaste dos pneus. Fez um stint muito longo. O Tamiassioli vai vendo aí suas possibilidades de vitória irem por água abaixo, mas vai com o merecidíssimo pódio, Tamiassioli. Você vê aí o Jean, tranquilo agora. Não vai tendo que brigar agora, só levar para casa. Vem para as últimas curvas o Jean Fernandes. Vem para a vitória, vem para a vitória, Williams. Vem para vencer mais uma vez, Jean Fernandes. Vem, vai passando com cuidado e vence. Cruza, Jean Fernandes. Vitória da Williams aqui na Coreia do Sul, segunda posição. Vai passando o Thiago Barbosa. Caio Rossi fica na terceira. Tamiassioli fecha na quarta. Você vê aí a taça pro vencedor, taça pra Williams. E vamos ter que buscar no replay, hein? Vamos ter que buscar no replay essa disputa pela quarta posição. Vamos ter que ir lá, mano. Vamos ter que ir lá pra saber o que, que aconteceu. Vinha lá fome, rapaz. Você, vamos lá de trás, vamos começar aqui o que, que aconteceu. Ele tinha acabado de passar o Vinícius, aí o Thiago Barbosa vinha chegando. Você a terceira colocação é de Tamiassioli, pois Caio Rossi passou por fora da pista, certo? Terceira colocação de Tamiassioli. Olha aí, ó, você vê, então o Tami vai ficando com o pódio, porque fez a ultrapassagem por fora. E vai ganhando o lugar no pódio. Ele que brigou tanto aí, o Caio, pela terceira posição. Ficou aí com a quarta. Na quinta posição passa o Silvio Brisa. Na sexta posição, Gustavo Nari. Sétima posição para o Vinícius Martins. Oitavo colocado, você viu aí, o Laércio Assis. Que foi aí até o finalzinho. E levou essa posição, oitava e nona posição para o Werner, garantindo 2 pontos aqui na Coreia. Vamos aí para as imagens ao vivo e você vê aí o carro do vencedor. E vamos lá para as entrevistas. O pessoal realmente mandou muito bem. E a galera já está chegando aqui para as entrevistas. Vamos mostrar aqui o carro do terceiro colocado. O Tamiassioli, tá aí o Tami levando o seu carro, o Jean já recolheu, cadê o segundo? Thiago Barbosa também já recolheu, então ficou aí a punição no final da prova pro Caio Rossi, por ter ultrapassado por fora, você viu ali no replay. Vamos só esperar aí a direção de prova trazer os pilotos. E foi uma belíssima corrida. Eu espero que todos vocês que estavam acompanhando com a gente aqui na Xim TV tenham gostado, tenham curtido. E daqui a pouco tem mais, hein? Não perca, daqui a 30 minutos vamos ter mais uma etapa aqui no circuito coreano pela Liga R Factor Brasil Team. Fique no aguardo e vamos aí para as entrevistas. Já vamos trazendo aqui a galera para a cabine. Vamos achando primeiro aqui o carro do terceiro colocado. Aí o carro do Tamiassioli, que mais uma vez vem figurando no pódio aqui na Brazuca. Que o tio usou e abusou da estratégia e forçou até onde pôde ali os pneus. Mas chega uma hora que o pneu chega no zero e não dá para levar. Mas está aí, terceira posição para o Tami. Parabéns aí, Tami. Você aí mais uma vez, né? Eu como pé quente, te levando mais uma vez pro pódio. Mas conta pra gente aí como é que foi essa prova. O que, que você teve na cabeça nesse final de prova de fazer esse stint longo de pneu super macio? Como é que terminou, né? Como é que terminaram os pneus nesse finalzinho de prova? Fica à vontade aí, Tami, o espaço é seu. Boa noite, Ulisses, Atlético Sprint, Jonathan, o Jean e o Thiago. Rapaz, eu cruzei a linha de chegada com 1%,
Na última, eu achei que não ia dar, mas como o carro tava mais leve, né, o consumo tava mais ameno. E aí eu fui tentando economizar o pneu, né, ao máximo. E o Jean chegou, não dava pra ficar brigando com ele. Inclusive, eu até peguei o vácuo dele lá na reta dos boxes. Eu não tava nem querendo disputar com ele, rapaz, porque eu sabia que eu não tinha pneu. E eu quase que eu acerto ele ali, eu tive que travar tudo. Mas felizmente não bateu nele. E as últimas duas voltas foi no sacrifício total. Tinha 7, 8 segundos do Caio pro Thiago. Mas eu não sabia o que ia acontecer. Tava com 2% ali na última volta. E o carro querendo rodar, sair de traseira. Tava impossível de guiar. Aí consegui levar ele, mas não foi suficiente para chegar na frente do Thiago, do Caio, né? Mas, bom, a corrida largando dos boxes, né? Sem fazer quali. Tomando um drive-thru novamente por linha dos boxes, né? Eu acho que a terceira colocação aí foi... Tô satisfeito, né? Se não tivesse tomado drive-thru, acho que estaria disputando aí a ponta com o Jean. Tinha ritmo para isso. Mas valeu demais, né? Foi ótimo. Estreando bem aí na... E a Singapura não valeu. Aquela corrida pra mim foi horrorosa. Então, e parabenizar aí o Thiago mais uma vez, sempre andando forte. E o Jean Fernandes aí pela bela corrida também e bela vitória. É isso aí, vamos pra próxima. Então, valeu aí, Tami. Realmente, vamos pra próxima. Daqui a uma semana, Suzuka nos espera. E agora, vamos falar com o segundo colocado, aquele que brigou até onde pôde, até onde deu, ali com o Caio. Talvez tenha sido o cara que mais apareceu na transmissão junto com o Caio Rossi, mas infelizmente aí o Caio acabou perdendo aí a terceira posição por acabar ultrapassando o Tami por fora. Então levou aí o gancho e vamos ver se ele vai levar algum outro gancho depois ali do incidente com o Glauco Pesce. Você vê aí a chuva caindo na Coreia, enquanto a chuva cai e a rua inunda. Thiago Barbosa, eu te passo o microfone. Fica à vontade, rapaz. Conta pra gente como foi essa prova, o espaço é todo seu. Boa noite, Ulisses. Boa noite, Tami, Jean, Jonas, todo mundo que tá assistindo aí. Cara, corrida extremamente vitoriosa pra mim. Pra mim, foi uma vitória. Largar do pit ali com o Tami e com o Caio foi briga do início ao fim da corrida. Tava rezando já por um safety car, e o safety car não vinha, tava ficando desanimado já. Só que na hora que o safety car entrou, embolou tudo novamente. E ali foi onde deu um gás a mais para poder recuperar a corrida e brigar com os caras aí. O Tami, o Caio Jean tinha um ritmo fora do sério, cara. O Tami deu quantas voltas no último stint lá? Umas 15 com o Super Soft. O cara é guerreiro, é monstro. Fazer isso, eu não conseguia fazer 8 com ele. Imagine mais. Mas tá de parabéns demais, anda muito. Infelizmente não foi campeão da GP2. Não foi por mérito, foi por um erro de log lá, mas o mérito é dele. Não tive a oportunidade de falar com ele sobre isso ainda, mas falando agora. Queria parabenizar também o Jean, que mereceu a vitória. Acho que se não tivesse dado o safety car ali, a vitória ia brigar o Glauco com o Jean. Andando demais os dois também. E a briga com o Caio, cara, foi uma coisa à parte, né? Foi uma corrida à parte. Linda, foi limpa. Algumas vezes a gente teve uns toques, mas... Sempre durante uma volta a gente ultrapassava duas, três vezes, colado ali todo o tempo. Foi uma das melhores disputas que eu já tive no AV e com segurança. Eu não ficava com medo de colocar de lado, eu não ficava com medo de frear. E eu acho que isso é o mais importante em uma disputa de posição. Você ter segurança e saber que o cara que está do teu lado anda tão bem quanto você e que não vai acontecer nada tão grave ali. No mais é isso, agora... Vamos para a próxima etapa, terceira temporada aí, vamos ver o que dá para conseguir fazer. E um abraço para todo mundo. É isso aí, valeu Thiago, ótima prova. Isso aí, um detalhe importante, né? Ele, o Tami e o Caio largaram dos boxes, então, nossa, foi um senhor lucro depois que o safety car apareceu ali para dar aquela embolada e para dar mais trabalho para um tal de Jean Fernandes, que venceu e convenceu aqui na Coreia. Parabéns aí, Jean, já vai acumulando a sua terceira vitória no campeonato. Mais uma aí, quarta vitória oficial na F1 Brazuca. Agora conta pra gente como é que foi toda essa confusão, rapaz. É batida, é safety car, é classificação com chuva,
e você acabou sendo o nome dessa tarde. Agora fica à vontade aí, Jean, para contar pra gente como foi essa prova. O espaço é todo seu. Boa noite, Ulisses. Boa noite a todos que estão assistindo. Bom, se eu tivesse que escolher uma palavra para essa corrida, seria sensacional. No começo eu pensei, pô, eu sei que tem o Tami, o Caio, o próprio Glauco. E, tipo, eu sabia que eles estavam andando não tão rápido quanto, por exemplo, o Tami. O Tami tava nos treinos, tava mais pra todo mundo. E o resto tava mais ou menos no mesmo ritmo atrás. Só que comecei a ir dos boxes, eu falei, vai ser uma coisa tranquila, né? Essa pista tem 50 segundos de vantagem. Aí chegando no qualy, eu vi o Glauco andando rápido pra caramba. Eu falei, porra, eu não vi ele treinando, né? Então foi uma surpresa. Eu pensei que ia ser fácil, mas ele tava mais rápido que eu até. E eu ainda decidi sair de pneu médio no começo, que foi horrível, né? O carro pesadão, com aquele pneu que não rende nada. E aí fui levando, né? Consegui até que fazer uma parada, acho que era em segundos, se eu não me engano. E aí foi, com o Supermassa eu falei, agora eu consigo ser mais rápido que o Glauco, eu tava tirando dele. Pegou uma hora do safety car, quando deu o safety car, deu aquele friozinho na barriga, né? Que fala, ferrou. Os caras rápidos lá dos blocos vão tudo chegar juntinho aqui. E não deu outra, né? O resto da corrida foi pura disputa. Lutei bastante com o Caio lá, várias voltas, mas ele decidiu fazer uma parada mais cedo pra tentar me surpreender. Mas eu acho que ele deu uma erradinha lá e eu consegui ganhar o tempo dele. E no finalzinho, o Tami, eu falei, eu e o Thiago tava até na mesma sala falando, será que o Tami tá de pneu médio? Porque esse pneu não acaba dele, e ele tava rápido ainda por cima. Pensei que eu não... Eu pensei que eu não ia chegar, mas aí ele começou a perder ritmo, né? Como ele mesmo falou, terminou com o pneu 1%. E aí eu... No finalzinho eu consegui a vitória, tinha mais pneu, ele não tinha como disputar. Então, só pra deixar, pra terminar aqui, queria deixar todos de parabéns que fizeram essa corrida. Acho que foi a melhor corrida que eu fiz esse ano, nessa F1 Brazuca. Então, tá certo, valeu aí, Jean. Uma ótima prova, espero que essa seja mais uma de muitas de sucesso para você e para a Williams. E foi realmente uma ótima corrida, só pra constar. O último stint do Tami foi na volta 42 a 55. 42 a 55 para ele. E agora vamos passar aí a voz para o Jonatas, que estava hoje como diretor de prova, fazendo aquele adendo, né, Jonatas? O pessoal teve sorte, né? Porque virou a sessão, caiu uma chuva sinistra, rapaz. São 49% de chuva. O mundo caiu depois da corrida. Olha como eles deram sorte, né, Jonatas? Fica à vontade aí. Boa tarde. Boa tarde, Ulisses e telespectadores aí da X-Film TV e da F1 Brazuca. Obrigado aí a todos que enviaram-nos, né, a audiência. Bom, primeiramente, parabenizar aí os vencedores, né? Os vencedores são todos que completaram a prova, especialmente os que largaram do boxe, né? Pian correu demais. Barbosa e Tami, não precisa nem o que falar. Eu tava quase fazendo uma aposta ali na direção de prova com o Ícaro, que o Tami teria que parar de novo. Mas ele não parou, ele conseguiu dar, pelas minhas contas, 14 voltas com o pneu super macio. Eu vi a galera dando no máximo 8 e já pedindo pinico. O cara realmente soube dosar aí. Tá? Então tá de parabéns o Tami, tá de parabéns o Barbosa pela excepcional corrida. Parabéns o Caio também, porque a disputa do Barbosa e do Caio foi simplesmente sensacional. Isso que a gente quer ver. Puta em alto nível, né? E sair ali, todo mundo toma um chope ali no paddock, vai se divertir, vai brincar. Isso que é bacana, e esse é o espírito da F1 Brazuca aí. Hoje fui diretor de prova. Na próxima tô aí em Suzuka. Ou uma outra pra ser diretor de prova aí, que quero participar dessa brincadeira também. É isso aí. Olha aqui que o Jonatas, do que o Jonatas se livrou, rapaz. A confusão danada nessa prova de hoje. Por sorte não teve a chuva, só no Q2, mas foi bacana de se ver. Foi muito mais emocionante, com certeza, que a F1 real. Lógico que ali tiveram alguns acidentes, mas faz parte, né, do espetáculo. E agora a F1 Brazuca se despede por enquanto. Às 21h30, vamos ter aí mais uma etapa da GP2, iniciando a terceira temporada. E o Jonatas vai estar aí também, canetando a galera nessa primeira etapa da T3. Eu vou me despedindo por aqui, daqui a 20 minutos vamos ter aí a etapa da Fórmula Pro pela Liga R-Factor Brasil Team, e você acompanha, fique ligado, a velocidade não para. Depois vamos ter aí a Neo BR, vamos ter de novo a GP2 da Brazuca, e depois a RF1 Brasil,
com a etapa na Coreia também. Então vou ficando por aqui, agradeço a todos a participação, ao Jonas, parabenizando a todos que participaram dessa prova, a galera que estava aí no chat. Então é isso aí, galera, fiquem com Deus e até a próxima.